Cadê as minhas mariconas, as minhas velhotas? 40 anos, 50 anos, 60 anos, tudo cagada do joelho, cagada da costa. Não esqueçam de ir no uro de vocês pra ver essa próstata, tá? que deve estar tá tudo cagada, tá? A diabetes, as questões todas. Para de ficar no negócio de Viagra, de estar tá dando na fila, se dá na fila assim a roda. Ó o negócio aqui, ó. Coração palpitação, tá, amor? A única coisa que é pra dar palpitação é paixão, tá? E eu sei muito bem que vocês tomam meiota pra ir com a piroca meia bomba na praia. Conheço minhas mariconas. Então bora cuidar dessa saúde. Quem está escutando isso aqui pelas plataformas de áudio, Deezer Spotify, eu vou. Vou cantar a vinheta pra vocês. E quem tá escutando pelo YouTube é o Vivaço, solta a vinheta! Ele é baiano de Alagoinhas, vai completar 50 anos em março, maricona, maricona, jornalista, mestre em letras, uma longa carreira como docente, eleito três vezes deputado federal, primeira e única bicha vencedora de um BBB, uma edição histórica em audiência, e ele tem a cuspida mais gostosa deste país, não que eu tenha aprovado, mas não sei, né, vai que... Jean Willy, seja muito bem-vindo, querido. <laughs> Meu querido, muito, muito obrigado pelo convite. Eu sou seu fã. Eu descobri o seu canal no exílio. Eu tô honrado de estar aqui. Muito bacana. E sim, eu sou uma maricona. Eu faço 50 anos ano que vem. Em março, né? Em março. Eu sou pisciano com ascendência em Aquário e a lua em Libra. Tudo de bom. A lua em Libra, eu sou libriano. Essa é a Libriano. Ó, oh, tá vendo? Eu sou sua lua. Eu, Viu, querendo? Eu, você sabe que a lua é como a gente ama. Ah, é? Ou seja, eu amo como um Libriano, digamos ah, assim. Ah, ama tudo cagado, então, né? Porque o é Libriano, pra amar, <laughs> me é ama um negócio horroroso. Mas você sabe que eu tô muito mais aquariano, assim. Eu sei que é. tem muita gente que vai nos ouvir agora Sim. e que é ateu ou que tá muito ligado à academia vai dizer, ah, nossa, Jamil, ele está falando de horóscopo. É, eu sou dos mistérios, então... Ah, é. Eu, eu Até os meus 29 anos eu era muito pisciano, né? com excesso de empatia, desplugado da realidade, <laughs> um pouco, artista demasiado. E Aquário me levou para um outro lugar que é o aquariano meio que vê o futuro. né Ele tem uma antena que vê o futuro, e, e por ver o futuro, enxergar o futuro antes das outras pessoas, ele fica mais é, misantropo, mais, uhum. menos é, social, uhum. né? mais sozinho. E a partir de então, coincidentemente, foi o ano que eu ganhei o Big Brother, eu passei de fato, assim, eu virei super popular, mas eu, eu, eu essa coisa do contato pessoal, da coisa social, foi me dando um pouco de, de incômodo. Eu gosto de ficar no meu canto. Você é, tá, tá, tá com um rancinho de, de muita socialização, de muita. Márcio, assim, eu tem uma coisa minha que eu, que eu amo, que é olhar para as pessoas. Eu sou, é isso, eu sou pisciano, eu sou babaiano. Eu tenho uma coisa que eu sou eu sou jornalista eu sou escritor então eu gosto de observar as pessoas e olhar as pessoas e eu sempre tenho uma, em relação às pessoas uma atitude muito bacana que é de esperar dela o melhor porque eu, eu estou disposto a dar o melhor então eu olho para as pessoas na rua e sorrio e dou uma olhada bom isso, isso sou eu na essência isso Márcio se perdeu muito a partir de 2016 né, com o golpe contra Dilma e toda a campanha de difamação contra mim, isso foi sendo destruído, porque eu é, olhava para uma pessoa e olhava para ela com um olhar bacana, um sorriso, e ela me respondia com um insulto. E isso foi uma das coisas, é isso que eu digo, uma das coisas que o fascismo destruiu, não, não chegou a destruir, mas abalou em mim, foi essa relação de empatia com a sociedade. Então, diante dessa, dessa experiência, eu fui ficando mais isolado. Então, ah. hoje, por exemplo. Eu fui passear no Parque da Aclimação com o meu amigo Marcelo e eu não olhava as pessoas nos olhos, porque quando você olha nos olhos, você abre o espaço para elas falarem com você. E, eu, na, e na verdade, porque eu ainda estou traumatizado, eu não sei que, se olhar para a pessoa, se ela vai me insultar por uma mentira que ela ouviu, uma dessas fake news, uhum. ou se ela vai me parabenizar. Então é, eu fico nessa postura defensiva que antes eu não tinha. Eu sou muito sociável. Mas Aquário. Leva a gente para um lugar de isolamento, porque os aquarianos têm uma espécie de antena e conseguem enxergar o futuro. Em 2013, por exemplo, numa entrevista que eu dei para Maria Cristina Poli, uhum. que é uma jornalista muito conhecida aqui em São Paulo, ela fez um programa para a TV Cultura que ela contava a história do Brasil através da história pessoal de uma figura pública. Então, o primeiro programa foi com Fernando Henrique Cardoso, o segundo foi com Lula, o terceiro foi comigo. Nessa entrevista em 2013, ela perguntou para mim, eu fazendo um café para ela, porque o programa tinha isso, ela visitava a minha casa, aí eu estava passando um café para ela, e ela perguntou assim, Jean, se você tivesse o poder de silenciar alguém eh, no Congresso Nacional, quem você silenciaria? Ela esperava, quando ela fez essa pergunta, ela esperava que eu dissesse que, fosse, que seria o Marcos Feliciano, porque Marcos uhum. Feliciano tinha acabado de tomar a Comissão de Direitos Humanos, nós, tinha, nós fizemos um movimento de abandonar, a comissão, depois que ele assumiu como presidência, foi um erro do PT, inclusive um erro sério do PT naquele momento, deixar a comissão para Marco Feliciano. Então, ele esperava que eu dissesse Marco Feliciano. E aí, para surpresa dela, eu disse: eu sil silenciaria Bolsonaro. Era Bolsonaro, ele não era ninguém. Uhum. Então. Ele era um deputado paroquial do Rio de Janeiro, que, cuja agenda era essa agenda de salário de militar uhum. e ligado à milícia. Sim. Mas eu disse pra ela, eu silenciaria Bolsonaro. E ela perguntou por quê. Eu falei, porque ele é um entrave ao crescimento espiritual da humanidade. Em 2013. Você sentia isso, você? Sentia, Márcio. E eu sentia por quê. Não é porque eu sou vidente, não é porque. Eu até brinco dizendo que eu tenho síndrome de Cassandra, a personagem grega. Cassandra é uma personagem da tragédia uhum. grega. Os deuses deram a ela o poder de ver o futuro, mas não convencer ninguém. Uhum. Não era nem por isso. Era porque eu sou. Era e é porque eu sou gay e sendo um homem gay eu vi as placas tectônicas se moverem no Brasil, né? Toda a extrema direita começa a se ela começou a se movimentar na base da pirâmide. E eu como homem gay e representante dessa comunidade, eu comecei a sofrer os efeitos desse movimento. Então, eu comecei a notar que tinha alguma coisa no Brasil que estava se transformando, ou seja, de 2005, quando eu me tornei nacionalmente conhecido com a vitória do Big Brother, para 2013, quando eu já estava no final do meu primeiro mandato, eu vi que alguma coisa mudou no país e mudou na base da sociedade. Aí tinha a ver com o crescimento das igrejas neopentecostais, tinha a ver com o envenenamento antipetista por meio da, da imprensa hegemônica, né? Aí, quando a gente fala imprensa hegemônica, a gente fala da imprensa que, que tem maior alcance, enfim. A, a empresa fazia um jornalismo que era um jornalismo muito antipetista que buscava sempre criminalizar o PT então eu notei que essas coisas estavam acontecendo e que o grande condutor desse, desse ódio desse ressentimento desse dessa, dessa impressão de que o mundo como as pessoas conhecem estava acabando o grande condutor era ele não era Marco Feliciano uhum. eu notei isso por quê porque ele reunia duas características Caraca. Ele reunia a característica do, da figura da ordem militar. Então esse discurso do bandido bom e bandido morto, uhum. né? E a, a segurança pública é o grande problema, digamos assim, das grandes metrópoles. Sim. Todo mundo sofre com a segurança pública, assalto de celular. Ninguém quer perder o patrimônio que conquistou a duras penas. Então nesses momentos assim que tem problemas de segurança pública ou de percepção dos problemas de segurança pública essas figuras que vocalizam esse discurso bandido bom é bandido morto e junta esse discurso com o discurso de que os gays são culpados de tudo elas viram os grandes condutores do ódio então em 2013 eu notei que ele, ele virou esse grande condutor do ódio tanto que Márcio eu nunca aceitei, nunca aceitei fazer nenhum debate com ele em nenhum programa de, tele de, de, de televisão. Teve convite, oportunidade? eles Vá... mencionaram vários convites. Inclusive o programa da Luciana de Mendes ela estreou um programa chamado The Night, não? Luciana By Night. By Night. Que deveria ser um programa mais sério do que o programa que ela fazia antes, né? Uhum. Um super Pop. O Super Pop deveria ser um programa mais sério, digamos que ela. ela... A, a encarnaria a figura da apresentadora mais séria. E ela me fez um convite. E eu disse para ela. Eu, eu tinha negado vários convites pro Super Pop. E eu disse para ela. Eu, vários, neguei vários e vários. E, e sem problema, como eu neguei pro Pochá. Pra uhum. não ficar só no Luciano de é. O Pochá também, quando tava na Record. Me convidou para ser entrevistado por ele. E na pauta eles botaram uma coisa sobre o Bolsonaro. E eu falei: Não, cara, não vou. Não vou criar essa falsa dicotomia, essa antípoda, eu não sou antípoda de Bolsonaro, eu não tô no nível dele, eu não tô no nível dele. Esse cara, quando eu estava nas ruas de Alagoinhas, minha cidade de natal, vendendo algodão doce, esse cara já era deputado. Então não tentem criar um um paralelo que não existe, uhum. não, tentem me, não tentem parasitar a minha fama, a minha popularidade. Bom, enfim, aí eu disse para Luciana, eu falei, eu aceito ir mas as condições são essas e aí eu apresentei as condições para ela que era não tocar nesse assunto não, não trazer ninguém nesse sentido eu evitei ao máximo é, que isso acontecesse mas eu como aquariano, para gente voltar na história Sim. a antena estava ligada e eu notei isso então em 2013 eu disse isso tem um documentário que está na Global Play que eu recomendo que as pessoas assistam para entender o que é o Brasil o que aconteceu no Brasil chama-se Entre os Homens de Bem é, nesse documentário no momento em que eu recebo a informação de que eu fui reeleito em 2014 o documentário foi lançado em 2015 uhum. no momento em que eu recebo a informação de que eu fui reeleito com uma votação super expressiva né, eu fui o sétimo mais votado de toda a bancada do Rio de Janeiro Noêmia, que é a minha na época era minha assessora hoje minha amiga ela vem me dar a notícia ela me dá a notícia e eu olho a, a lista de votações e eu vejo a votação do Bolsonaro em 2014 eu não consigo ficar feliz. Aí ela diz: você não tá feliz? Você foi reeleito com uma votação expressiva. Eu falei: você viu a votação desse sujeito? Falei: Dona Emma, alguma coisa está acontecendo nesse país. Márcio, para mim tava muito claro que a gente ia chegar na desgraça que a gente viveu em 2018. Esse arco que você fez agora é sensacional porque eu ia começar falando disso. Você fala de empatia, você fala de como esse. esse... Protofascismo que você estava prevendo é, junto com a homofobia se configurou no que a gente viveu. Sim. E a gente passou agora para uma situação escabrosa que a gente assistiu na TV, que foi o Vitor Maniel, que foi violentado por um cara, por um. Sim. que é gay, que, que tem uma história, que foi casado e tudo mais, enfim. E aí a gente tem na TV, na internet, durante, diante das câmeras dos prédios, diante das pessoas assistindo como porteiro daquele prédio, Sim. pessoas sendo espancadas porque elas são quem elas são e quando a gente fala isso a gente causa um desconforto muito grande né das claro. pessoas e ataque quando você disse que o Eduardo Leite sofria de homofobia internalizada que é exatamente o que esse agressor sofre exato. né porque ele é gay teve um casamento com um cara e espancou o menino porque era gay enfim. exato isso causou uma comoção nacional e teve. Aconteceu que eu fiz um vídeo. Você sabe que era o meu terceiro vídeo sobre Eduardo Leite. Eu não sei como eu levei uma cutucada dele, porque eu fiz um vídeo falando do Pavinato. Um foi suficiente para ele vir lá me cutucar, me falar de desaforo. O Eduardo ficou lá fazendo a fina, né? Mas aí eu sei que ele sabe que eu existo. Hum, e... sabe sim. É, eu fiz. Incomodou ali. Mas enfim. E como é que como é que isso aconteceu? Você se, se faz aquela declaração, eu quero que primeiro você me explique o que é a homofobia internalizada, tá? E como é que isso se configura nas atitudes de na nação, como, por exemplo, defender a ideia de uma escola cívico-militar? Sim. Oh, boa, excelente pergunta, Márcio. É, eu vou, ser, vou tentar ser didático e eu espero que as pessoas que acompanham o seu programa não fiquem enfadadas e achem excessivamente não, não. professoral. É, olha só, a gente, ao longo desses séculos, e eu diria até milênios, é, a gente vem se transformando. Ou seja, a vida não é como era antes, né? Ou seja, materialmente, todas as conquistas tecnológicas. Basta olharmos as fotos das nossas famílias anteriores. A própria, né? A gente sabe que a, a história está se transformando. Mas existe uma constante. Se você ler um livro do, do Proust, do Marcel Proust, um dos escritores gays, ele escreveu um livro chamado Em Busca do Tempo Perdido. esse, esse livro é dividido em, em pedaços, digamos assim, em tomos um dos tomos chama Sodoma e quando ele descreve a vida gay em Paris você nota uma série de aspectos muito parecidos com o que a gente vive hoje ao você ler um, Edouard, um, um escritor francês contemporâneo chamado Edouard Louis que escreveu o Triste Fim de Ed por exemplo, você lê e você diz assim tem muitas coisas que eu me identifico então ou, se você lê um relato de alguém que está na África subsaariana, enfrentando governos militares homofóbicos, o relato de uma pessoa gay, você vai dizer: nossa, tem uma coisa aqui que eu me identifico. Então, apesar dessas transformações históricas, existe uma constante, existe algo que permanece e que, de uma maneira contraditória, nos constitui como comunidade. Esse algo que permanece chama-se homofobia, ainda que essa palavra não, é, ela, ela seja uma palavra moderna ou seja uma palavra que do século XX, é. mas as atitudes homofóbicas, né, os discursos homofóbicos já existiam antes de levar esse nome. Da mesma maneira que homossexualidade, isso que a gente, essa palavra, ela nem sempre existiu. Ela é uma palavra do fim do século XIX para designar um conjunto de práticas, né, tal. Mas antes da homo... de existir a palavra homossexualidade, havia a prática homossexual, ou seja, enfim. Então existe uma constante. Essa constante é a homofobia. A homofobia ela tem múltiplas expressões. E a homofobia ela é uma força, ela é uma força discursiva, institucional. é, ela é, ela é um conjunto de atos. Ela é, ela é atos, discursos, instituições que operam de fora para dentro, ou seja, at nos atingindo de fora para dentro com a violência né, que começa em casa, né, com Sim. os nossos próprios pais, Sim. primos, irmãos, que nos ofendem, nos insultam, nos chamam de mulherzinha, que é, né, a homofobia muito próxima da misoginia. E a homofobia é uma força que opera de dentro para fora, ou seja, quando nós expressamos nossas primeiras, os primeiros traços de nossa homossexualidade, nossa orientação sexual, ou, no caso das pessoas trans, identidade de gênero, quando a gente expressa esses primeiros, essas primeiras características, a violência se abate sobre nós. Em casa, na escola. É, e aí a gente. A, nós, nosso, a, nosso eu, o eu, nosso caráter, vai se construindo sob essa violência. E a gente internaliza essa violência. Aí a gente tem um processo de desidentificação com esse lugar. E essa desidentificação nos leva a. É, imitar os héteros, né, aí se você é mais afeminado, você começa a fazer uma performance, ah, né é, no, o, os americanos usam uma palavra muito interessante que é é, straight act, uhum, né? Quer dizer, act, é, é. Muito, é muito interessante porque tem essa coisa da, perf do perf da performance do ato. Então você começa a imitar os héteros para você não ser ofendido, você começa a fingir que gosta de coisas héteros, né? E esse processo é um processo de internalização da homofobia, ou que a gente chama armário, né? Ah, é, tem uma, uma autora chamada Ive. Ah, Sobrenome não vou lembrar agora, mas enfim, ela, ela, ela tem um livro dela chama Epistemologia do Armário. Então, nós introjetamos a homofobia. E o desafio para nós, para nós sermos felizes ao longo da vida, é a gente fazer essa trajetória da vergonha para o orgulho. Ou seja, desmontar esses mecanismos internos que nos levam a nos, nos desidentificar conosco, com nós mesmos e com quem é parecido conosco. O Ronaldo Serrulha fala que esse processo chama convocação performativa. É. é. Oh, é que... uma, uma boa porque ele é um artista ele, ele, é, ele fala, é uma convocação fala... ou seja esse processo porque para a gente ser feliz a gente precisa é, a gente precisa estar de acordo com aquilo que a gente deseja uhum. com aquilo que a gente quer então homofobia internalizada ela existe em muitos gays isso leva a um discurso que está muito nos aplicativos por exemplo né não quero afeminados não quero né? a pessoa pode até ter sei lá os desejos dela os fetiches as fantasias mas ela não precisa dizer isso dessa maneira Estabelecer uma estratificação e uma hierarquia de que se você é afeminado, você é menos. Né? Isso é homofobia internalizada. Eduardo Leite é um sujeito com homofobia internalizada. Ele, ele estava filiado há 20 anos no PSDB. Ele nunca disse que era gay. Ele sempre viveu os prazeres da homossexualidade no armário, escondido. É o que a gente chama de homofobia liberal, que é quando você aceita, né? tem muito isso na burguesia. Você aceita os casais gays na sala de estar desde que eles não manifestem nada que aponte para a sexualidade deles. Então eles estão ali juntos, eles são um casal, eles servem de pink, pink washing, porque aí todo mundo vai dizer: olha, eu não sou homofóbico, eu recebo esse casal. Mas esse casal quase sempre não fala da sua sexualidade, não fala das suas preferências, não, fala, não, não, não expressa a sua intimidade, enquanto todos os outros héteros expressam isso. Né? Os héteros falam dos seus problemas com os filhos, falando dos seus problemas com a esposa. Mas se aquele casal gay falar do problema deles, vira uma questão. Isso é homofobia internalizada. O cara que atacou o ator, ele é um típico gay com homofobia internalizada. Por que, é que ele atacou o ator? Primeiro porque a. Como é o nome dele? É, Vitor é Victor Victor, Vi, é, Meliel, que é uma graça de pessoa. É. Primeiro porque a amiga surpreendeu. Que era uma coisa Sim. que ele não esperava. Aí já foi um problema, né? A amiga, surpreendê-los juntos de, Aí ele desce atrás do menino E o menino faz, tem uma atitude que todo mundo Menino eu tô porque ele é mais novo que eu Mas o rapaz tem uma atitude que todos nós teríamos Do que é, cara, o que aconteceu? A gente estava bem, tava uhum. se beijando, tal. o que, que, que rolou? Ele fez uma cobrança natural, você me tirou da boate Quando ele viu que o porteiro Estava de testemunha Ele precisava naquela hora afirmar Que ele não era gay Que ele não estava com um cara afeminado E aí ele começa a agressão Aquela vontade de matar o Vitor era uma vontade de matar a si mesmo, de matar a homossexualidade dentro de si. Isso é homofobia internalizada, Márcio. E ainda hoje, eu vou te dizer, tem muitos gays, com toda a liberação, com tudo que a gente conquistou, tem muitos gays, por exemplo, que frequentam saunas ou espaços de cruising e tal, vão ali pelo imperativo do desejo. Porque, como diz Djavan, né, na música o cio vence o cansaço, Despenso. o cio vence o cansaço, eles vão por imperativo do desejo, mas depois que gozam, têm uma sensação de que estão sujos, uhum. e saem dali e não querem falar com o cara, culpa, Culpa. É. culpa chega em casa, toma banho todo, tenta lavar, e isso é a homofobia, e essa homofobia, como eu disse, ela, ela é milenar, desmontar isso demanda uma vida, meu amigo. Gente que tá perguntando, o Eduardo Leite é o então governador do Rio Grande do Sul, reeleito, tá? Casado, tem um boy, é um gay passável, como eu falei no vídeo. Assim, e a é. solidariedade a ele, por exemplo, no caso. Porque o que aconteceu? Ele decidiu continuar. O Lula anunciou que poria fim ao programa de escolas cívico-militares. Sim. Várias matérias, várias reportagens apontaram que as escolas cívico-militares viraram espaços. É, é, perigosos, insalubres para a comunidade LGBTQIA mais. Sem dúvida. Óbvio. Mas várias matérias falaram isso, apontaram isso. Então Lula decidiu descontinuar esse programa. Significava que o governo federal não ia mais dar recursos para esse programa. Uhum. Treze deputados ou treze governadores, todos de direita, todos bolsonaristas, decidiram continuar com o programa eles mesmos, colocando recursos do estado. Um deles foi Eduardo Leite. E aí eu, a, o meu comentário foi. Eu esperava isso dos outros 12. Sim. Dele não, porque ele é um homem gay. Sim. Ele disse do Pedro Bial que era gay, então se ele utilizou a homossexualidade, a homossexualidade dele para tirar proveito eleitoral, ele deveria utilizar também para entender que esse programa não deveria ser continuado. E aí eu coloquei um aspecto que foi: é, essa atitude revela um certo fetiche. Quem tem homofobia, homofobia internalizada tem um certo fetiche. Isso é normal, isso é natural. Uhum. Não é que eu, não é que eu esteja acusando. Você você tem que entender esses mecanismos para você, inclusive lidar com eles, que é o fetiche em relação à autoridade, à bota, à farda. Tem muitos gays que têm esse fetiche, que gostam de uniformes. Sim. E eu não estou fazendo aqui uma crítica dizendo que isso está errado. No mas... shaming, não é isso. Não, não é isso. Você só tem que entender esses mecanismos para entender como é que sua cabeça opera e como você vai mitigar isso. Porque uma coisa é você ter essa, esse fetiche na cama. Outra coisa é você, como governador do Estado, performar. Performar a partir, digamos assim, da, do, desse inconsciente, porque eu acho que talvez nem seja uma coisa consciente para ele, uhum. seja uma coisa inconsciente. Ele performar politicamente a partir desse inconsciente, que é grave. Ou seja, continuar as escolas. Cívico-militares é um problema para a comunidade LGBT Sim. e vindo de um homem gay, não era esperado aí a solidariedade a ele, inclusive por parte de muitos gays, tem a ver com o fato de que ele está dentro de um padrão de homossexualidade que se espera. Sim. Ele é bonito, né? Branco. Ele tem conquistas. Ele estudou, frequentou a universidade. Ou seja, você é gay. Ah, mas, mas mais. ele venceu na vida. Ele ganhou dinheiro. Mais do que o irmão dele. Que é aquela obrigação que Sim. que colocam em cima da gente porque para ser um bom gay tem que ser um gay de sucesso. Tem mas que ganhar ele é classe grana. ele é classe média. Assim, ele é um cara ah. de classe média. Ele sempre teve os privilégios de classe. Ele ah, é branco. Então, de certa forma, ele não viveu as experiências que nós gays você que morou, viveu, nasceu e que se criou numa cidade do interior uhum. é, do Pará e eu que nasci, me criei numa cidade do interior da Bahia. Nós que vivemos essas experiências dolorosas da homofobia em casa, fora de casa, nós que não somos brancos, né, somos não brancos, uhum. né? Eu não sou preto, mas eu não sou é, branco. Eu, também, também eu sou não... filho de um matrimônio interracial. Sim. Então, nós que enfrentamos a escola pública, nós é, sabemos é, e conhecemos a homofobia podemos ser mais empáticos ele não teve isso entendeu sim. assim se ele teve alguma violência em casa e é provável que ele tenha experimentado foi aquela violência típica das famílias burguesas que, que quando identifica com que o filho é gay bota no psicólogo ah, entendeu sim e depois aceita desde que você não fale do assunto sim. e é mais ou menos isso ele nunca mais falou no assunto é, eu, eu nunca mais falou, mas né, também não, não desfez, né? Continuou. Não, não, eu defendo sim a escola. Foi lá, sim. fez o pronunciamento. Ele, fez... É... ele é um equívoco. Ele é, é, um... é um equívoco. Ele é um equívoco, é um neoliberal eu equivocado. Falei isso no vídeo, mas as pessoas vieram me dizer. Mas ele não tem que defender LGBT, ele tem que governar para todos. Gente... Governar para todos é uma falácia Eu explico isso Essa história de que você governa igual para todos Porque nós temos os mesmos direitos de todo mundo não. Isso é uma grande falácia Não é assim que se enxerga É, é uma grande falácia E governar para todos implica em governar para LGBTs Óbvio. E governar para todos implica em entender quais são as necessidades específicas de cada grupo Exatamente Isso é governar para todos Então você cria uma política para mulheres negras Exatamente. Ah, mas elas são mulheres E as brancas então, né? Historicamente mulheres pretas são mais oprimidas Sim. que brancas Sim não e outra coisa você vai criar uma política para mulheres, ok? Mas aí você vai atender, por exemplo, vamos pegar um exemplo do lupus, uhum. que é uma, uma enfermidade que é muito mais, tem uma incidência muito maior na comunidade afrodescendente. Sim ou seja, quando você vai falar da saúde da mulher, você não pode falar da saúde da mulher nessa universalidade. Aí você tem que levar em conta que mulheres negras, mulheres pretas, têm uma maior, na comunidade de mulheres negras, pobres têm uma maior incidência de lúpus. Uhum. Então a política de saúde tem que ser dirigida, Exatamente. tem que ser diferente. Isso é governar para todos. É, a ideia de governar para todos como se todos fôssemos iguais é uma falácia. É uma e essa falácia. é uma falácia neoliberal, é uma falácia da direita, é a falácia do Eduardo, do, é. Eduardo Leite. Eu, eu, eu preciso de um minuto aqui. Robert, seu lindo, muito obrigado, seja muito bem-vindo, querido. Francis Washington, não sei falar seu nome, não, mas você <laughs> mandou 10 euros, eu já gosto muito de você, tá, amor? Mandem mais, gente. Manda mais, manda, manda superchat que tem um aluguel para pagar, tá, gente? A bicha, <laughs> ela largou emprego para fazer isso aqui. Ó, oh, tem mais aqui o... Cadê? O Gui Acha mandou um chat maravilhoso. Janta em São Paulo, bora na ABC balão Não, ele não vai no ABC balão Não, eu tô... Eu tinha um, um trauma de ABC balão tô aqui. Ah. Eu tenho um trauma, depois eu vou contar pra ele aqui. Em off, que eu, eu, eu entrei em choro, uma crise de ABC balão não vai. Mica, eu já fui. Você já foi? Já fui, eu ó. Fui, foi horrível. Que eu, é eu, mesmo? Eu, fiz, eu tô 45, eu fiz 40 anos, um amigo meu veio com um papo de que eu tava velho. Ele falou, bicha, você vai no ABC balão que é o teu rolê. Cheguei lá... Eu fiquei arrasado, porque eu tive uma crise etária. Fui pra dentro do banheiro chorar. Jura, Márcio? Juro, foi horrível. Eu vi as mariconas tudo assim, já calva e tudo cansada, dançando lá. Aí eles servem um café da manhã, às cinco da manhã. Eu falei, cara, não, eu tô muito jovem, eu quero dançar na Grande. Comecei a chorar e sair de lá arrasado. Jura, Márcio? Jura, eu tinha uma crise etária aos 40 anos. Quando Meu eu fui na Meu Deus do céu, Márcio, eu tive outra. Foi o um caos para mim. Pra você ver como não existe nada mais diferente de um gay do é, que outro gay. Foi quando eu criei o canal biquarentona É mesmo? Pra dialogar sobre os medos de envelhecer. Você acredita nisso? Que maravilha, foi cara, muito louco. Minha impressão foi outra. Quando eu cheguei no ABC Bailão, eu me encontrei. Juro para você. Porque eu, eu, tenho, eu tenho um descompasso de tempo. Oh, eu tenho um descompasso de tempo. Assim, quando eu vi aqueles homens mais velhos dançando, se divertindo... Primeiro que eu, eu sempre gostei de homens mais velhos. Eu nunca uhum. gostei de, de gays da minha idade. Uhum. Sempre namorei assim, da minha idade para cima. Sim. O único namorado que eu tive que foi mais novo do que eu foi Guilherme Camilo. E eu tô falando o nome dele porque... Oi, Guilherme! Ele não tem problema nenhum, ele é lindo, baqueador <laughs> e tal. E, e foi meu namorado, foi o namorado mais novo que eu tive... Mas todos os outros namorados que eu tive eram da minha idade ou mais velhos do que eu. Então, no ABC, ABC Balão, eu vi meu futuro e eu falei: que bom que existe um lugar onde eu vou poder me, seguir me divertindo, em que eu não vou ser discriminado do ponto de vista etário, eu vou, eu vou continuar paquerando, né? Eu vou continuar desejando. Além do mais, eu adorei as, as músicas, porque são todas retrô. E aquela nave é, da Xuxa que assim, desce né? no meio. É verdade, Mas você falou uma coisa sensacional agora. Eu vi o meu futuro. Foi o que eu não conseguia ver aos 40 anos. Ah, Quando não. eu cheguei aos 40, eu não via futuro. Ah, eu tava não. devastado, cabeça cagada. Sim. Enfim, passei por muitos processos. E eu não via futuro. Gente, tem mais de 600 pessoas nessa live num feriado no, na tarde. Que maravilha. É, foi essa loucura que eu, que eu passei ali. Diogo Araújo, beijo, meu amor. Sara, Jean, fiquei muito feliz quando você voltou. Obrigado, Sara, pelo carinho aqui. Jean também tá agradecendo. Moreno, manda sempre um dinheiro que se chama CHF, que eu não sei de onde é. Mas é uma coisa de Franco Suíço, né? Uma coisa assim. <laughs> Obrigado, Moreno, seu lindo. É, Nina Pulha mandou um superchat Cheiro Amor, Discoteque, manda sempre esse, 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 esse dinheiro aí que eu não sei qual é também, que é um negócio que é uma Libra. Eduardo Leite é bonitinho, mas ordinário. <laughs> sabemos. Sabemos. Só para fazer um, porque eu sei que tem muita gente jovem também nos assistindo, embora tem. o programa seja bem quarentona, tem muita gente um jovem. Monte. Essa referência a Bonitinho Mas Ordinário é uma referência a uma peça de Nelson Rodrigues. É, é bonitinho, Chamada mas ordin... Bonitinho Mas ordinário, Tem então, uma coisa interessante sobre isso. Fala. É, a Lucélia Santos, é, que interpretou. É essa personagem, Sim. ela interpreta essa personagem no auge da popularidade dela como a escrava Isaura ah. ou seja, sabe uma coisa impensável hoje, uma é. atriz tá assim na Globo bombando como protagonista e sair dali para fazer uma personagem complexa Sim. difícil sexualmente como essa só naquele tempo, as atrizes. Hoje em dia, as atrizes Hoje não fariam. Ela está tudo no contrato, é não fazer, que tudo. Ia perder o contrato da L'Oréal, não faria nunca. Jamais. E Lucélia Santos é incrível, né? maravilhosa. Foi, é maravilhosa, Minha amiga, incrível. Mar é, incrível. Sou amigo dela e de Pedro Neste. É. Assisti ela numa live incrível, falando horrores, mas é. maravilhosa, é. sem filtro. Deixa eu terminar o pessoal aqui. Robert Souza. Bi, agora no momento não tem nenhuma pergunta específica. Quero deixar um dízimo pra Bi. Obrigado, amor. Eu, eu acho essa palavra horrorosa receber dízimo porque eu tô um pavô de padre. Sim. Mas você tá deixando aqui uma contribuição linda. Te amo, tá? O Gui... Ah, Pronto, consegui falar ah, com todo mundo. Que lindos. Seus... Fora a quantidade de gente maravilhosa. Né? Muito obrigado, gente. Qualquer coisa que vocês contribuam é muito importante pra mídia independente. É muito é. importante pra mídia LGBT. E o Márcio tem uma qualidade, né? A gente tem que lembrar ah, disso. Assim. Amor, eu tô falando sério. Eu, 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 você sabe que eu, você me conhece, tá, você tá me conhecendo pessoalmente agora? Te conheço desde o BBB5. Então, mas então você, você já notou que você é inteligente, <laughs> que um, um dos meus traços é a honestidade intelectual. Sim, eu sei. Então, eu não elogio ninguém que eu não acredite. Obrigado, entendeu? Meu então, assim, sim, seu programa tem qualidade e a gente tem que colaborar com ele <laughs> você recebeu um convite né, pra SECOM bora falar, ah. que foi bem comentado, ah voltou é, e sim. aí, vai aceitar vai ser nomeado, como é que é qual a sua relação com o governo, como é que atualmente você você dialoga com, com Lula e Janja sim, porque Lula e Janja são duas instituições diferentes, o Janja chegou é. já como uma a Janja é o um grande elemento novo eu diria, Aham. do Lula terceiro né, sim é, eu chamo Lula terceiro Porque é o primeiro governo dele, o segundo Lula segundo E o Lula terceiro O grande elemento novo é a Janja E a Janja, ela tem ela é uma, Além de ser uma pessoa muito carismática E muito amável Pessoalmente, né ela tem uma luminosidade Ela tem muito bons insights Como ela é mais é. nova Ela tá plugada Numa certa cultura digital Ela gosta de influencers Sim. Ela tem insights muito interessantes Então eu diria que é, a Janja é o grande elemento novo desse Lula terceiro, mas ao mesmo tempo, por isso, ela se transforma numa espécie de calcanhar de Aquiles. Ou seja, quando a imprensa quer desestabilizar o Lula, ataca a Janja. E ataca de assim, misoginia pesada. Total misoginia. Misoginia. E, e, olha, e olha o artifício que eles usam para atacar a Janja. Eles nunca botam homens para atacar a Janja. Uhum. Eles botam jornalistas, Sim. mulheres. E são sempre mulheres liberais, né? as jornalistas liberais, para atacarem a Janja. Agora, é, esse, a Janja é o único elemento novo. O, o, o governo A Lula me fez um convite em Madrid, né? eu fui encontrar com ele em Madrid, com eles dois, é, conversamos por três horas e Lula expressou comigo a preocupação dele de que no aspecto da comunicação digital e do enfrentamento à desinformação, às fake news, o governo ainda não está pronto para isso e a extrema-direita está nadando, nadando de braçada. Ou seja, todo o ecossistema digital de mentiras, né, de distribuição de fake news, teorias conspiratórias, é, de assédio, de ameaça, esse ecossistema não foi desmontado, embora Bolsonaro esteja aí prestes, digamos, a, a ser preso. Né? Mas o ecossistema de defesa está lá. Um ou outro canal foi desmonetizado, né? É, sai do ar, uma sai coisa... Sai do ar, não, não. a Jovem Pan está desmonetizada, ou seja, mas o ecossistema persiste. Então o Lula estava genuinamente preocupado com isso. Ele sabe que eu estou concluindo um doutorado na Universidade de Barcelona sobre a desinformação, pegando todo o processo de ascensão da extrema direita no Brasil a partir de 2016, com impeachment contra Dilma, até a eleição de Bolsonaro em 2018, passando aí... Pelo assassinato de Marielle Franco, a prisão de Lula. Aí Lula me fez esse convite é, para eu voltar. Ele falou: você tem que voltar para o seu país. Eu já queria voltar mesmo, porque ele venceu as eleições, não era mais o governo Bolsonaro. Eu me senti um pouco mais seguro, né? Ou seja, Lula iria indicar comandantes para a Polícia Federal, comandante para a Polícia Rodoviária Federal, que não eram bolsonaristas e, portanto, essas instituições que estavam cooptadas. É, Passariam por um processo de renovação, então eu achei que era seguro pra voltar. E com esse convite eu, eu voltei pro Brasil. E aí o presidente me chamou numa conversa é, no Palácio do Planalto. Tô falando isso com exclusividade pra você. Ai, que maravilha. <laughs> pessoal do, do Metrópolis deve estar tá putaço que a Fábio <laughs> Oliveira não dorme lá, né? Ela é, assiste meu podcast, pra é, ver o Que, né? que você é de fofoca pra dar no outro pra dia. Dar no outro é outro dia. Então, ela não dá, não dá uma moral pra mim. Ela não dá. No, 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 no blog do influenciador. Aí ela esquece o meu nome, ela fala o nome da pessoa que tava aqui. Fábia, Mas tá tudo bem, tá, Fábio? Fábio, Márcio, Rolimbi e Guarentona. Beijo pra você, Fábio. Vamos ser honestos com as fontes. Ah. Bom, enfim, aí Lula me chamou, eu fui lá e Lula, então, me colocou junto com o Paulo Pimenta, que é o, o, ministro, o ministro da SECOM, e falou pra ele, e, de maneira muito categórica, falou, olha só, nós não estamos bem com a comunicação digital. O enfrentamento à desinformação é um problema. Então, João Jean Willis tá dedicado a, esse, a, a essa questão, ou seja, viveu essa experiência. Eu quero que ele vá para Secom e, e aí ele ainda usou essa expressão e ele disse: isso é uma ordem, não é um pedido. Caraca, desse jeito. Bom, é, o Paulo Pimenta é, ele já estava preocupado com a ideia de que eu voltando para o Brasil eu iria para Secom. Embora eu tenha dito, dito para ele e tenha dito para Lula, com todas as letras, eu falei, presidente, eu não quero estar na linha de frente. Eu vivi um processo horrível no Brasil de, de difamação, de fake news, de mentiras, de destruição da minha relação com a sociedade. Eu fiquei vulnerável, eu tive ameaças de morte para minhas irmãs, para minha mãe. Então, eu não quero estar na linha de frente. Eu quero contribuir com o um trabalho. Inclusive, eu disse para ele qual era o trabalho que eu já tinha montado, que eu já, eu já né, tinha pensado em termos de enfrentamento à desinformação. Mas o, eu acho que o Paulo Pimenta ele não acreditou nisso, que eu queria hum. ficar na retaguarda. É, pelo meu tamanho Márcio, né? É, que às vezes eu mesmo duvido do tamanho que eu tenho. Ah. É, ele se ele se sentiu ameaçado, então ele fez um processo de sabotagem para minha da minha em relação à minha ida para o governo. E ele utilizou o tweet que eu fiz sobre Eduardo Leite uhum. para isso. É, e aí, claro, todos os colunistas dos grandes jornais Paulo Pimenta é o secretário da comunicação Sim. e, portanto, é o cara responsável pela distribuição da verba de publicidade do governo na imprensa, nos veículos de comunicação. Então, ele nem precisa pedir. O simples fato das pessoas saberem que ele é o responsável pela, por essa distribuição já leva pessoas a aderirem, digamos assim, às causas dele sem que ele peça. Então, todos os colunistas me defenestraram durante uma semana. E era evidente que havia ali uma orientação da SECOM para isso. Né? Porra. Que era dizer parecer que eu era tóxico, que eu era radioativo para o governo, porque eu havia criticado Eduardo Leite. Detalhe: Eduardo Leite votou em Bolsonaro em 2018, e fez campanha para Bolsonaro. E em 2022, Eduardo Leite ficou na dúvida. Num primeiro momento sobre quem votar. E ele só se elegeu governador do Rio Grande do Sul com o apoio da esquerda. Sim. Senão seria o Onyx Loresone o candidato de Bolsonaro. Que era a única criatura que não podia entrar. Exato. Mas então Paulo Pimenta fez esse trabalho de defenestração da minha imagem de uma maneira sórdida. Assim, eu vou dizer isso para você, e eu digo sem medo agora, porque eu, eu queria dizer isso para alguém que eu gostasse. Paulo Pimenta é um mau caráter. Essa é a verdade. E então, quando isso aconteceu, Márcio, eu, eu pensei. Na minha vida é muito assim. Eu disse: não é isso. não Eu não tenho que estar no governo. Porque se, para estar no governo, eu tenho que me silenciar, eu não posso criticar o Eduardo Leite. Se, para estar no governo, eu não posso apontar os equívocos do próprio Lula, digamos assim, Sim. eu não quero estar. Eu não sou esse. Eu sou o cara que enfrentou a Lava Jato no momento em que a Lava Jato era popular. E Moro era um herói construído pela televisão e aparecia todos os dias no Jornal Nacional. Eu tive a coragem de dizer que a Lava Jato era um movimento político, uma organização política de direita dentro do Judiciário para criminalizar o PT e prender Lula injustamente. Eu tive a coragem de defender o governo Dilma contra o golpe. Na noite do impeachment, eu, eu tive um momento de reação de indignidade. Eu, eu, me senti, eu, eu, eu experimentei indignidade de maneira tão violenta que depois do Bolsonaro dedicar o voto a um torturador Sim. e me xingar, me insultar com isso insulto homofóbico, que eu não vou dizer aqui, eu entrei numa espécie de trânsito e cuspi na cara desse sujeito. Paguei um preço altíssimo por isso. E eu não era do, do PT na época, eu era do PSOL. Do Ou seja, essa pessoa, que sou eu, não pode se submeter a, a silenciamentos, mesmo que seja do governo. E, e eu, eu, eu acho, assim, na cabeça do Paulo Pimenta, não sei, que ele, ele achava que eu queria um cargo. Uhum. Eu não quero um cargo. Eu, eu posso viver fora do governo. Eu tenho um trabalho. Eu sou jornalista. Eu sou escritor. Eu sou artista visual. assim. Eu, eu tenho uma coluna na Open Democracy, Eu escrevo para Counterpunch. Ou seja, não é o cargo. Eu queria dar um trabalho pro governo, porque eu acredito nesse governo e acredito na democracia sobretudo. Acho que a nossa democracia precisa ser defendida. Então, aí eu me apaziguei comigo mesmo. Falei, Jean, que a malas que vem para bem. Não é, Eu vou defender o governo Lula uhum. e vou defender a agenda que a gente acredita, porque a gente votou nele por uma agenda Sim. fora do governo. Então, Paulo Pimenta, mau caráter, acabou me fazendo um serviço. Um favor, entendeu? É, Lula tem toda a admiração, a primeira dama tem toda a minha admiração, meu trabalho. Quando eles quiserem, eu estarei lá de graça para ah. ajudar no que for preciso. Mas eu não preciso estar no governo e muito menos na SECOM, que está muito ruim. Quando você... Exilou, muitas pessoas. Gente, qualquer pesquisa que a gente faça no Google vai vir. O auto exílio de Jean Willis. <laughs> você acha que você aceita essa, essa, essa terminologia? Alto exílio, esse, esse prefixo, ele te dá a alcunha de que você fez essa escolha. Não, não foi uma escolha. É, nenhum exílio é auto exílio. né okay. Ainda que, por exemplo, eu, Márcia Tiburi, Débora Diniz, Wagner Schuazes e Larissa Bobardi. E todas as outras pessoas que, se, que foram exiladas, que foram obrigadas a se exilar durante o governo Bolsonaro, é, ne, ainda que nenhum de nós tenhamos sofrido a pena de degredo, ou seja, o, não foi o Estado que nos degredou. Né? Não foi o Estado que nos obrigou ao exílio formalmente como na ditadura militar. Todos nós não optamos pelo exílio. A gente, todos nós optamos pela vida. Todos nós estávamos sob duras ameaças. Márcio. É, eu escapei de um linchamento em 2016, saindo de um comício de Marcelo Freixo, nos Arcos da Lapa. 2016 foi o ano do golpe Sim. contra a Dilma, foi o ano das eleições municipais. Foi o ano em que David Miranda e, Mas, e Marielle Franco lançaram seus nomes como candidatos à Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro e foram os dois candidatos que eu apoiei em 2016. Em 2016, eu estava no meu segundo mandato eu fui eleito, é, reeleito é. consagradoramente. eu era deputado do Parlamento do Mercosul, eu era membro do Parliamentarians for Global Action, é, eu, eu tinha um prestígio internacional, eu tinha entrado na lista de, das 50 pessoas que mais defendem a diversidade no mundo, junto de pessoas que ganharam o Nobel da Paz, junto do presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, uma lista feita por uma revista de direita, que é The Economist. Ou seja, é essa pessoa que sou eu, do... Passei a sofrer, a partir de 2016, frequentes ameaças que foram se agravando. À medida que essas ameaças apareciam, elas vinham por telefone no gabinete, elas vinham por meio das mídias sociais, elas vinham pelos, pelo, pelo meu telefone pessoal. Eu fui denunciando a Polícia Federal. Eu fiz 17 denúncias à Polícia Federal. A Polícia Federal não moveu um milímetro para identificar quem eram essas pessoas, quem estava me ameaçando e por quê. Diante disso, eu fiz uma denúncia à Comissão Interamericana de Direitos Humanos, da OEA, que é a Organização dos Estados Americanos. Ah. A OEA analisou todas as provas que eu apresentei. Os comissionados vieram ao Brasil, fizeram a visita, checaram todos os, os, todos os fatos e disseram: você corre risco de morte sério. Porque você corre risco de morte não só porque as organizações criminosas podem lhe matar, mas porque você pode ser morto por um lobo solitário. E, além do mais, eu poderia ser morto de uma maneira que a minha morte acabasse por me difamar. Que era fingir uma, um assassinato passional. Uh -huh. né? Que era um mártir e... É, que era assim, tipo, um, um amante me matou. Uh -huh. Ou seja, eu seria o culpado da minha própria morte. Ou seja e, e, eles, e eles são capazes disso porque a Zuzu Angel, a mãe da Hilda Gardi Angel uh -huh. e, e mãe do Stuart Angel. O Stuart Angel foi barbaramente torturado pela ditadura militar. É, depois de ser torturado, é, é, lançaram ele de um avião. Né? O avião sobrevoou o mar e jogaram ele do avião. A mãe da Ilha Guardiã, de Angel, que é uma grande estilista brasileira, uma das grandes precursoras da moda brasileira, ela empreendeu uma campanha nacional contra a tortura no Brasil durante a ditadura militar. Chico Buarque fez uma música linda para ela chamada Angélica, que a música pergunta, né? Quem é essa mulher que canta sempre esse estribilho? Aí ela responde, eu só queria embalar meu filho que mora na escuridão do mar Ou seja, Zuzu Angel um dia morre num acidente de carro na, no Rio de Janeiro, na, na pista é, Zona Sul Barra da Tijuca Hoje tem um túnel que chama túnel Zuzu Angel porque foi onde aconteceu o acidente, o acidente Anos mais tarde, descobriu-se que o acidente não foi um acidente. Foi forjado, ou seja, a ditadura assassinou o Então eles tinham como forjar meu assassinato. Então óbvio, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos disse: "O caminho é o exílio". Não, antes eles pediram a medida cautelar ao governo Temer. Uhum. O governo Temer, que nasceu do golpe, né? Temer era o, é o vice da Dilma. O Temer negou a medida cautelar de proteção. Então não tinha outro caminho, Márcio. Não existe fosse... autoexílio. Foi exílio e as pessoas não sabem o que é viver no exílio Márcio porque eu deixei o um mandato eu deixei minha família que eu amava meus amigos eu deixei o país que eu conhecia para me aventurar em terras estrangeiras falar uma língua que não é minha me inserir no mercado de trabalho de novo é, e aí para minha sorte é que eu sou um cara muito despido de é, eu não preciso de, de muito dinheiro né eu, eu sempre fui um cara muito modesto a, né, minha vida é muito modesta, então isso me ajudou muito porque sabe eu, eu morava em apartamentos muito pequenos, é, eu dependia da bolsa das universidades e tá longe da minha família cara e aí veio a pandemia que tornou tudo mais sério né quer dizer Sim. você viveu, viveu a pandemia no exílio então quem fala alto exílio é ou é uma pessoa burra ou é um mau caráter. Mau caráter, né? É. Auto exílio. que a gente é como se não eu escolhi isso aqui, eu fiz. E o que foi o que as pessoas comentaram muito quando eu publiquei a foto, dizendo que essa live ia acontecer com você, dizendo, ah, mas eu gostava dele, mas ele deixou, ele foi embora, se acovardou. E aí eu sempre questiono. <laughs> gente, você optaria por ficar aqui, sua família toda ameaçada, você ameaçada, era a sua opção Todos os comentários eram nesse sentido é... Ah, porque ele deixou, ele abandonou, não escolheu lutar, amor Tem uma, uma frase ótima que <laughs> meu pai dizia, pimenta no cu dos outros é refresco. é refresco As pessoas gostam de martírio desde que não seja o martírio delas Exatamente Eu não, eu não quero ser mártir, uhum. eu não quero ser herói Eu não quero estátuas em meu nome, depois que eu for assassinado, eu quero estar tá vivo a luta só faz sentido quando você está vivo. Marielle Franco se transformou num símbolo potente global da luta contra as injustiças sociais, a injustiça de gênero, a injustiça racial. Mas. Eu preferia que a Marielle estivesse viva. Poxa, todos nós, né? Todos nós. Todos. Ela, ela seria senadora. Ou seja, eu não quero martírio e eu não quero que as pessoas me tratem como herói. E quero que as pessoas se coloquem no lugar. Eu vejo as pessoas em pânico quando elas publicam alguma coisa, que elas recebem ameaças, elas já ficam em pânico. Imagine você receber, como eu recebi, a foto da casa da entrada da minha mãe, da casa da minha mãe, dizendo que ia matar minhas irmãs. As pessoas, elas não têm ideia. Quem fala isso, que é um tipo de heroísmo, que elas mesmas não praticariam. Eu sou um ativista, Mar Márcio. Eu não sou um herói, eu não sou um marte. Nem quer ser. Nem quero ser. Eu sou um ativista. E, a, além do mais, a, o fato de ter sido alvo do ódio construído pela mentira é, me libertou que é, assim. Eu, não, eu sou uma pessoa muito bem resolvida. eu Não quero ser amado. Eu Não tenho problemas de ser amado. Não vou buscar um analista para dizer: Ah, eu quero ser amado. Eu não tenho esse problema. Eu amo. Eu porque eu amo é depende de mim. Ser amado depende do outro. Você ser amado eu te amo. Tá? Eu sei que eu você, sei, que você que me ama Eu sei. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: que eu não quero agradar ninguém. Quando você é alvo do ódio, quando pessoas que deveriam lhe defender, quando pessoas que deveriam compreender a sua luta se desidentificam com você e lhe atacam a partir de mentira, por mais doloroso que seja isso, isso liberta. Então hoje, é, eu não quero agradar ninguém e eu mando a real. Você não tá gostando do que eu tô publicando? Problema seu. Como diz Maria Betânia, até até sacudir minhas costeiras uh -huh. como <laughs> ela faz. Eu faço o que eu quero, eu faço o que eu gosto. Se você não gosta, é no direito seu. Eu só não. Eu vou sacudir as pulseiras como ela. Eu só não admito falta de respeito. Aí, ela fala <laughs> também uma coisa muito interessante, ela diz: "Não sou obrigada a fazer uma coisa que você quer. Exato. Eu tenho que estar feliz com o meu trabalho." Maria Bethânia fala isso numa entrevista: "Não vou fazer como você acha que é bom." Exato. <laughs> sou eu, eu não vou fazer como as pessoas acham que é bom. Embora eu tenha total responsabilidade em relação ao lugar que eu construí. Claro. Né? Eu sou responsável com esse lugar, eu sou responsável com a minha própria história. Eu sigo defendendo a comunidade LGBT na sua dispersão, porque é, não preciso da aprovação dela para defender os direitos dela. Uhum. Né? É, nem mesmo o surgimento de gays de direita, de gays identificados com o fascismo, de gays identificados com a classe social, pouco empático com as pessoas trans, com as pessoas pretas. Né? Nem isso. Me faz abrir mão daquilo que eu acho que é uma tarefa minha como intelectual público. A minha tarefa é essa, eu vou defender. Agora, ninguém espere que eu faça isso esperando amor, elogios, biscoito. Eu não Oi. faço isso. Eu não quero isso, entendeu? Não quero. Como é que você recebeu a, a notícia da, da, do, do, do Edion, do crime imoral e terrível, daquele desastre que foi a morte de Marielle Franco? Como é que chegou isso para você? E como é que isso transformou o seu como é que fala? O seu modus vivendi mesmo. Como é que você passou a viver a sua vida enquanto figura pública ou intelectual público desde essa morte? E como essa morte foi forjada, estruturada? Você sabendo de tudo isso, até pelos, pelo lado dos Sim. bastidores, se sabe muito mais do que qualquer outras pessoas, Sim. nós pessoas comuns, como isso tudo aconteceu e como é que você recebe e a partir desse recebimento como é que você vive a partir daí? Como é que você reestrutura, reposiciona e você... Acho que é uma, pode ser uma palavra muito dramática, mas eu acho que é isso. Como é que você renasce para continuar vivo depois da morte de Marielle Franco? Olha, Márcio, foi... Houve um evento aqui em São Paulo, feito pela Mídia Ninja, junto com a Paula Lavigne, com a 247. Nesse evento, é, era foi um sábado, era o meu aniversário. Era isso, meu aniversário. É, e, e ela veio pro evento. Eu tinha encontrado com ela, sei lá, umas duas semanas antes, com ela e Mônica, numa peça chamada L, que é uma peça de Sérgio Mádio, que é um grande dramaturgo é, baiano, mas vive em Brasília. Escreveu uma peça com a L Léria, com a Elisa Lucinda, uhum. sobre a questão lésbica, né? Sim. chama L, o nome da peça. E eu encontrei Marielle no CCBB, Centro Cultural do Banco do Brasil, com Mônica, e aí ela falou: Jean, você precisa ir lá em casa. Me apresentou Mônica, foi a primeira vez que eu conheci Mônica. A Marielle era muito discreta com a homossexualidade dela até então ela não, Muita gente não sabia Ela não era abertamente uhum. uma mulher gay Ela teve, como muitas mulheres lésbicas Ou bissexuais Ela teve um passado hétero Ela tinha uma filha, uhum. é, Luiana ou seja, ela a, era muito discreta, a, ela era muito discreta em relação a esse relacionamento que ela estava vivendo. Ela me apresentou a Mônica, ela falou: vamos tomar um chá, é, quero muito convidar você para casa. Nos, nos encontramos. Marielle era uma pessoa maravilhosa, solar, linda, alta, tinha quase, sei lá, 1,78m de altura, quase. Linda, gente boa, com... enfim. Aí, nos, aí nesse evento, ela, ela chegou nesse evento da, da Paula Lavigne Comédia já aqui em São Paulo linda só que dessa vez com o cabelo ela tinha descolorido o cabelo uhum. aí eu falei nossa como, como você tá linda ela falou criloura, loura sacudiu tava... uhum. foi a última vez que eu a vi aí daí no domingo eu fui para o Uruguai para Montevidéu, para reunião do Parla Sul que seria na segunda-feira eu era deputado do Mercosul e a, as sessões são é segunda terça na quarta eu voltei para Brasília para a sessão de Brasília e aí quando eu Estava é, na Câmara, não, eu tinha chegado da Câmara em casa. Toca o telefone, era Bruno Bimbi, que também é um jornalista argentino, que escreveu um livro sobre o casamento civil igualitário. Trabalhava comigo, e ele me liga e dá seco, assim. Ele não fez um preâmbulo, nada. ele Eu atendi o telefone e ele falou: Jean, mataram Marielle. E meu cérebro é, é, foi como a morte de Carla Watkins recentemente, minha assessora que morreu num acidente de carro junto com a mãe e a irmã, mas no caso de Marielle era mais brutal, porque era o assassinato não era um acidente, Sim. e ele não disse assim Marielle foi ferida, tá no hospital Foi mataram, não tinha mais não tinha mais possibilidades você já foi tava... a frase que você recebeu foi essa essa, mataram, e aí eu fiquei assim 10 segundos paralisado e eu entrei numa crise de choro, porque Marielle como eu disse para você, além de ser uma pessoa maravilhosa, não tinha nenhuma ameaça contra ela. Ela uhum. tinha sido eleita em 2016. 2016 foi o um ano do golpe contra Dilma. Eu já era deputado, eu já estava no meu segundo mandato. Eu apoiei a candidatura dela em 2016 para vereadora. A dela é a de David Miranda. Aliás, nenhum dos dois está mais aqui. E é. isso é muito significativo. É. Eu quero que as pessoas pensem muito nisso. Aliás, tem uma foto de um evento que a gente fez na UFRJ um evento é feito pelo professor Fernando Salles. Nessa foto estamos Marielle, Matheusa, eu e David Miranda. Matheusa. Mateusa não está mais aqui. Matheusa não está mais. Marielle não está mais e David não está mais. Só estou eu, Márcio. Isso é muito significativo da violência contra nós. E aí, eu, nessa, nessa coisa do, do surto, ela não tinha ameaça contra ela, mas contra mim tinha. Então, imediatamente, tudo mudou de figura. Quer dizer. Eu já tinha escapado de um linchamento, de uma tentativa de linchamento nos arcos da Lapa. Rodrigo Maia negou uma escolta para me proteger. Depois do assassinato de Marielle, ele então ele reconhece que há um perigo real, ou seja, que não era uma coisa fantasmagórica, eu não era um siderado, a, a, o perigo estava ali. Então ele destaca uma, a polícia legislativa para fazer minha proteção. E o mais doloroso dessa história toda foi o seguinte, que eu não pude ir para o velório dela porque alguém tinha que ficar em Brasília para fazer um pronunciamento e instaurar uma comissão parlamentar de acompanhamento das investigações. E aí eu tive que eu fiquei entre o amigo que, que deveria ir se despedir da amiga e o parlamentar que deveria ficar para cumprir suas funções institucionais, que era importante para a investigação. E aí eu fiquei em Brasília, eu, eu, é, é um pronunciamento meio que as pessoas assistem muito, porque quando eu estou eu, eu visualmente abalado aos prantos, eu digo que as ideias são a prova de bala. Né? Eles mataram Marielle, mas o que ela representava em termos de ideia não foi atingido e eu estava certo porque ela se converteu nesse símbolo global. Mas enfim, então, eu estarei, instaurei essa CPI, consegui aprovar a CPI, a Comissão Parlamentar de Acompanhamento, eu era o coordenador, o Glauber Braga era o relator. Nós queríamos, desde aquele momento, federalizar o caso, porque a gente achava que havia uma contaminação da segurança pública do Rio de Janeiro, que prejudicaria as investigações. E havia. Sabe por quê? Uma, uma, uma informação que talvez muita gente não saiba. A segurança pública do Rio de Janeiro estava sob intervenção militar naquele momento. Nossa. Era. Sabe quem era o interventor? O general Braga Neto. Que depois vira ministro da Casa Civil Sim, casa de civil. Bolsonaro e depois ministro da Defesa de Bolsonaro. Ou seja, Marielle foi executada enquanto a segurança pública estava sob intervenção militar. Esse é um dado importantíssimo. E a gente precisa saber que o Braga Neto é ligado, tão ligado à família Bolsonaro, que ele se tornou ministro do governo Bolsonaro. E hoje sabemos que quem matou Marielle eram sicários. Ou seja, assassinos de aluguel uhum. contratados é, da milícia, que integram a milícia. Então, isso teve um impacto na minha, não só na minha vida, na vida de todos nós, Márcio. A morte de Marielle mudou a história do Sim. Brasil, Sim. no sentido de que é, fez a esquerda se amedrontar. A, a direita mostrou um poder de morte. Que só tinha mostrado na ditadura militar. Uhum. Ela voltou à extrema-direita, voltou a mostrar esse poder de morte com o assassinato de Marielle Franco. Eles escolheram Marielle justamente porque ninguém esperava que acontecesse nada contra ela, porque esperavam que acontecesse algo contra mim. Contra essa, ou sim. contra Marcelo Freixo. Contra ela, não. Porque ela não tinha ameaça. Então escolheram ela por esse motivo, e, claro, é, seguramente escolheram, porque também ela era mulher preta e eles achavam que tá ok matar uma mulher preta. Sim, né? Aí, pra. E, e essa é uma outra coisa importante. É, houve uma comoção nacional, né? Quando Marielle foi executada, Marielle então vive uma coisa que, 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 mal comparando, mas assim de uma maneira muito respeitosa, ela vive uma coisa que Clarice Lispector faz no romance A Hora da Estrela, né? É, Marielle, era, ela, ela, ela era conhecida entre os eleitores que elegeram ela no Rio de Janeiro, mas ela não era conhecida nacionalmente. Então, a notícia do assassinato dela transforma ela imediatamente numa pessoa conhecida nacionalmente e o país se comove com isso e as ruas lotam de pessoas em diferentes lugares do Brasil, não só no Rio de Janeiro, comovidas com o assassinato dessa parlamentar negra do Rio de Janeiro. Mas as pessoas não conheciam ela até então. Então, o que faz a extrema-direita, Márcio, de uma maneira cruel? Essa gente é essa gente é sádica, é psicopata. Eles começam a difamar a imagem de Marielle Franco. Sim. E dizer que ela foi executada porque ela tinha relação com o traficante. Sim. Eles pegam uma foto falsa de uma menina que nem preta é, sentada no colo de um rapaz que nem preto é, mas os dois estão sentados, ela está grávida, a menina está grávida, e eles estão num lugar que é evidente que é um lugar pobre. Tem todos os signos de pobreza. Aliás, a minha conferência em Harvard, a minha grande conferência em Harvard, foi sobre isso. Uhum. Né? Como se construiu, como a, a extrema-direita drenou a solidariedade imediata a Marielle Franco. E drenou dessa maneira. Então, eles, eles é, é, divulgaram massivamente essa mentira de que Marielle era mulher de traficante, dizia que ela era mulher de um VP. Essa mentira foi repetida dentro é, do, da Câmara dos Deputados pelo deputado Fraga, Alberto Fraga, por uma desembargadora do Rio de Janeiro chamada Marília Castro Neves. Essa desembargadora, além de propagar essa mentira em relação a Marielle Franco, ela, ela, ela fazia parte de um grupo de juristas, juízes, promotores. Imagine, juízes e promotores. E aí, quando é, eles começam a discutir o fato de que eu estava à frente da comissão que acompanhava as investigações, aí ela escreve: é, esse Jean Willis precisa é, de um assassinato profilático profilaxia, como se eu fosse uma doença que precisasse ser exterminada imediatamente uhum. é, aí todos riem e um diz assim é, mas a bala não tem que, tem que matá-lo de costas e a bala não pode ser fina, porque ele gosta de grosso e aí ela diz a, a desembargadora diz ele não vale nem o pano que vai, que vai limpar a lambança eu estou contando isso para que as pessoas tenham uma ideia da gravidade do que eu estava vivendo e o que aconteceu no Brasil naquele momento então, a minha vida se transformou, eu passei, na verdade, e esse assassinato adiantou a experiência da pandemia, porque eu uhum. estava isolado em casa, eu estava em isolamento social, eu não saía de casa, só podia sair com seguranças e para o trabalho, eu não podia ir para o cinema, para praia, Sim. né? A, a escolta só me acompanhava se eu fosse trabalhar, e eu não podia chegar perto das pessoas, ou seja, eu, eu tive que fazer é, é, como é, distanciamento social, porque eu não sabia quem era o golpe, Sim. Né? Qual era a pessoa? Olha, uma vez, nesse, nesse, ao longo de 2018, foi um ano horrível. Eu, eu tava evidentemente, numa depressão e não sabia que eu estava, por causa dessa violência toda. A escolta, de, de ela, me, ela me deixava no aeroporto, uma, eles me deixavam no aeroporto de Brasília, uma equipe, e uma equipe me pegava no Rio de Janeiro. Uhum. Teve um dia que eu cheguei no Rio de Janeiro, e eu ando muito rápido, sempre andei muito rápido. Quem assistia ao filme Entre os Homens de Bem vai ver isso. Eu cheguei no Rio de Janeiro, a escolta não tava E aí eu falei. Né? Os cinco minutos que eu fiquei ali parado, já fui insultado por umas três pessoas. Falei: não vou ficar aqui, vou correr, vou pegar um táxi e vou para casa, não vou ficar esperando a escolta. Aí saio do Santo Dumont, vou pra fila de táxi. Aí chego na fila de táxi, o primeiro táxi, o taxista vira pra mim e fala assim: você sabe que de 2019 você não passa, né? Bolsonaro vai ser eleito, de 2019 você não passa. E aí eu tive uma reação que não deveria ter sido a minha reação, mas eu fui ao o meu instinto de defesa, imediatamente, eu falei para ele: você sabe quanto custa uma arma? Aí ele ficou calado e falei: Pois eu vou lhe dizer, uma, uma arma, uma pistola ou um 38, custa mais ou menos 7 mil reais. Eu tenho dinheiro para comprar uma. Você tem dinheiro para comprar a sua? Vai ser um bang bang interessante em 2019. E aí eu disse isso, quando eu acabei de dizer, chega a equipe de, seguran de, de, uhum. de, de segurança e, e o, o chefe da segurança fala: Deputado, por que, que o senhor. Não esperou, eu falei, pô, oh, eu, eu, eu tô entre a cura e os espada. Se eu esperasse, eu era insultado, se eu viesse para aqui, enfim. Era esse meu cotidiano, Márcio. Isso me marcou profundamente, me deixou feridas, me levou a uma depressão que só foi, de fato, é, me derrubar mesmo na pandemia, quando uhum. eu estava nos Estados Unidos, na Universidade de Harvard, dando aula. E aí foi que me derrubou, porque aí o meu cérebro fez todas as sinapses escuras que você pode imaginar. Eu estava num estado de, de ansiedade, generalizada de ansiedade, né? Sim. Sem saber que estava. Ou seja, sofrendo de ansiedade Então quando veio a pandemia eu tive uma crise de pânico E você sabe o que é uma crise de pânico Sei que eu tenho Já tive várias, enfim Já fui parar em hospital várias vezes por crises de pânico Eu tive essa crise de pânico e fui parar no hospital de Boston Que estava assim Todo preparado Para a pandemia Pelo menos era Boston, eu que estava aqui na Augusta Com crise de pânico Socorro Sem paralogar nenhum Mas então, só estou respondendo a sua pergunta Foi isso e, e eu lutei muito no exílio, continuei atuando no exílio porque as uhum. novas tecnologias permitiam né, que eu estivesse Sim. lá estivesse aqui atuando. Eu fui é, em Bruxelas, na ONU, eu estive em Nova York, eu fui em Paris, eu estive na Alemanha, no Congresso é. Alemão. Ou seja, eu denunciei o que estava acontecendo no Brasil em diferentes lugares. Se, se, o, se o governo Bolsonaro, é, se a, a Europa, o, se o, o, o norte global pôde olhar o governo Bolsonaro com uma capacidade crítica maior, foi muito em função da atuação que eu fiz fora para dizer o quanto esse governo era um governo em deriva fascista e quanto ele era perigoso para a comunidade, para as minorias. Então, eu lutei muito para que esse governo caísse pelo voto, lutei muito para eleger Lula. É, para garantir as condições mínimas para que a gente pudesse voltar, não só eu, mas todos os outros exilados. É, e por isso, Márcio, é, eu digo para as pessoas que eu, eu, essa, essa, essa acusação da covardia ela é puro malcaratismo, porque na verdade eu, eu só preservei a minha vida para seguir lutando por algo que a gente acredita. Seu é maravilhoso. Rafael, beijo. Já Apesar da nossa comunidade estar cada vez maior e sermos uma das maiores paradas do mundo. Não vamos, não vemos tantos lgbt sendo eleitos. Como você pode, como podemos reverter isso? Rafael Andrade, obrigado pelo superchat. Ele vai já responder, eu só ah. agradecer a todo mundo aqui. A Franklin Soares, obrigado amor, pelo seu superchat. Tudo bom para você, pro Jean. Marlene Santana, mandou um superchat do nada, sem mensagem, assim. Obrigado. Rica? Tipo assim, vou mandar um dinheiro porque eu sou rica, eu não quero falar nada. Obrigado, Marlene. Rica, milionária. Que maravilha. O Antônio. Né? Jean, te vi em numa palestra na época do golpe. Seu abraço foi muito importante para mim. Eu era o cara que chorava o tempo todo enquanto você falava. Você escutou pelo menos, amor? Porque se a gente chora, a gente não escuta, tá? <laughs> Palestra para escutar, você chora depois. Beijo Antônio, seu lindo. Daniel Bittencourt. Ah, deixando minha caixinha para minha semi que eu adoro tanto. Ah, você é de Belém do Pará, amor? Adoro Jean desde o desde do BBB e fico mais feliz ainda por ele ter voltado ao Brasil, poder voltar a lutar pelas causas tão fundamentais e importantes. Obrigado. Robert já o terceiro, Uh, superchat que o Robert manda. Coragem, meu amor. Vamos pra luta. Vamos sim. Obrigado, meu amor, pelo terceiro Superchat. você é muito rico. Obrigado, tá? <laughs> Porque eu não consigo mandar um Superchat para Você manda três. Maravilha, obrigado, Robert. É. Marcos Dornelli mandou uma coisa em euro também, só pra dizer que é rico. Não mandou uma mensagem, mandou assim, pá, jogou no ar um dinheiro assim, foda-se. Entendeu? Obrigado, amor, milionário. Marco Antônio Dornelles? Marco Dornelles, Não sei se é Marco Antônio Dornelles. um Olha, eu sou amigo de um Marco Antônio Dornelles. Será Você mora em é Lisboa, pode ser Então, ele. pode ser ele, porque o dinheiro vem em euro. Os... Ah, obrigado, Marco, Se for você, Marco Ai, Antônio, Marcos. que maravilha. Se for você, manda 20 euros, não é 2, tá, amor? Faltou um zero, se for, foi Erro de digitação, querido. Você não faz isso comigo, não, tá, bebê? A Tony Alves. Jean, não sei se já lhe disseram isso, mas de coração lhe digo: seja bem-vindo à sua terra. Muito orgulho de ti. Beijo, Márcio. Obrigado, Obrigado, Tony. Beijo, Tony. Ele também tá mandando um beijão aqui. Rodrigo Venâncio, também do nada, mandou dinheiro. Pá! Assim, sem mensagem. Eu tô pessoas ricas, nessa, pessoas milionárias nessa live. Que maravilha. É, que estão aqui do nada mandando dinheiro sem mensagem. Eu gosto disso. Por quê? Porque a gente que tá aqui criando conteúdo para vocês, a gente depende desse desse arroz. Sim. Como Luiz Amaral, da grama, Luiz Amaralada que chama de... Cadê a grama? <laughs> Mas quando é onde, se não crescer, não vem. Ah. E a gente tem mil pessoas nessa. Mil pessoas numa tarde de feriado dentro dessa live. Yes! Se eu tivesse. Ai, fosse uma pessoa rica, eu tivesse aquela mesinha que a gente compra aqui, Bons Comandos, na, no OBS, eu botava balão, aplausos, várias coisas, mas eu não sou, sou uma pessoa com a live pobre, tá? Que inclusive tá acabando o meu mas tempo, li, eu tô começando limpinha, a Mais Limpinha, mas limpinha. Bem limpinha. Limpinha, cheirosa. <laughs> como João Wênis que chegou com um perfume cheirosíssimo meu aqui, com alergia, tô sentindo o perfume maravilhoso dele. É um óleo essencial de eu gerânio. Uso. Ah é? É, não é perfume. Eu não uso perfume. Você não usa perfume? Não, eu uso óleo essencial. Nossa, é muito cheiroso. Ah, que bom. Meu Deus, <laughs> chegou aqui o par. João Iris que chegou. Chegou lá para falar e chegou. <laughs> Você, palhaçada, né? Você. Ah, ele fez uma pergunta, né? Ah, Você acha que tem como a gente solucionar isso de ter mais pessoas? Eu acho, Márcio, que a, a solução é essa, esse trabalho que a gente vem fazendo de quebrar as correntes, né? Cada uhum. um de nós que que sai do armário, cada um de nós que faz o movimento, esse movimento da vergonha para o orgulho, que assumimos, a gente ajuda a libertar outros e, e gerar essa identificação. Aí, dentro dessa identificação, a gente vai reconhe reconhecer quem dentre nós de fato está comprometido com nossas causas uhum. e que, quais são os oportunistas que querem apenas usar nossa causa para chegar Sim. no parlamento e depois lutar contra elas. né? E a gente tem vários exemplos disso, de pessoas que. É, foram eleitas por pessoas da comunidade Mas que tem um discurso horroroso Contra as pessoas da comunidade E um discurso horroroso contra as pessoas pretas e pobres E defendem uma política de extermínio Ou seja... Sim, a gente tem vários nomes Eu posso dizer o um nome aqui, Tami Gente, pelo amor de Deus O Tami é. É, Né? Que a gente tem uns nomes assim LGBTs Sim. que foram eleitos Que são muito contraditórios E... É. Enfim o, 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 Todos esses, esses sujeitos Essas pessoas LGBTs Que são contraditórias No fundo elas têm essa homofobia internalizada né? É. O, eu acho que o problema do Tami É querer Pertencer. É, eu acho que ele não é mau caráter. Não, não Mas ele... ele quer pertencer. Exatamente. E pra pertencer, aí tinha uma. O Sartre. E eu, eu acho que ele é muito atingido por, por, pelo processo per... de transfobia. Muito. E aí. Fortemente. Claro. E a defesa dele é, é, é o lado errado. É o lado errado. Porque é, é o falso pertencimento. Exatamente. É o falso eu pertencimento. Estou aqui, estou seguro, porque eu vou me aliar Sim. a eles. E a sensação de falso Sim. pertencimento é que acaba com os membros Totalmente. da comunidade. Ó, é, Sartre escreveu um texto lindo chamado A Questão Judaica. Você esse texto, ele fala de dois tipos de judeus. Os judeus que buscavam apagar a judeidade para ser aceito nos salões da burguesia alemã. E os judeus que, ao contrário, afirmavam a sua judeidade e que foram os primeiros a ser vitimados com a ascensão do nazismo na Alemanha. Então, tem muitas pessoas LGBTs que querem apagar, de alguma maneira, mesmo que seja no plano da fantasia, a sua identidade para serem aceitas. Uma delas é o próprio Eduardo Leite. Então, a, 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 o TAMI. É, eu já ia falar a Tami. É. O Tami, Tami é, vive, eu acho que ele vive esse processo. Eu acho que ele não é mau, mau caráter, eu acho que ele é desinformado. Eu acho que se ele tivesse um pouco mais de informação, um pouco mais de letramento, é. ele seria uma pessoa melhor para a comunidade. Seria um, um aliado um pouco, é. enfim. Tami um dia eu posso chamar aqui, não, não é para confronto tá Tami, eu adoraria te receber aqui cara, é, acho eu, que, que... eu acho que ele deveria vir, eu adoraria te receber aqui porque o meu público tem, questiona muito, cadê o Tami, cadê o Tami, quando eu trouxe Léo Aquila aqui, as pessoas questionaram cadê Tami, cadê Tami, gente vamos com calma, porque eu já é. fiz algumas críticas muito fortes a eles, enfim, vai, vai, Ué, mas, vai ser mas, mas eu acho que eu consigo, mas eu véio. acho Tami é um sujeito público eu acho, e tá... sujeitos públicos são passíveis à crítica, sim, não é. podem é, é, seria como eu reclamar. As pessoas que me criticam. É. Não reclamo. Eu reclamo das que me é? criticam <laughs> Todo dia. Eu, eu não falo reclamo o quê, não. querido? Você não tá, você, você tá sem o que fazer? Então, alô, aqui, querida. <laughs> eu, você, ué, você tá eu, louca? Eu não reclamo, não, Márcio. Ah, inclusive, essa experiência de estudar desinformação, estudar o um, um mecanismo como a desinformação nos acosta, né? Nos, nos assedia, me fez. Uma vez compreendendo esse mecanismo, eu já não me importo. Então, eu tenho, por exemplo, no Twitter, eu. Eu sei que tem muitos robôs, perfis robôs, me atacando e, e eles buscam... É, a tentativa é girar a espiral do silêncio, é me abalar emocionalmente. Uhum. Como eu já vivi esse processo, eu já eu comecei a viver a partir de 2011, eu já entendo muito bem desse processo para entender que aquilo não é orgânico. Não é orgânico, não é verdadeiro. Sim. E eu sou... Não, não sou analisado, nunca detendo o de divã, mas... Não? Mas, não? Não, não. Mas me autoanalisa. Eu sei que os psicanalistas, meus amigos vão dizer, Jean, não existe autoanálise. Eu sou um cara que... É, não existe. Eu concordo não com isso. Não existe. Não existe. <laughs> mas eu sou um cara que eu gosto muito da psicanálise, né? Que me apresentou a psicanálise foi o professor Antônio Herrera, é, na Universidade Federal da Bahia, no meu mestrado, eu fiz uma, uma disciplina chamada Literatura e Psicanálise e eu me apaixonei pela psicanálise, principalmente pela, pelos fundamentos da psicanálise, que é a obra de Freud, que ganhou uma tradução maravilhosa do Paulo César Souza, que era o tradutor de Nietzsche. Ele fez uma tradução do alemão direto para o português, Nossa. porque a, a tradução que a gente tinha antes era uma tradução do o inglês, inglês para cá. Geralmente é assim? Então eu, eu, eu li tudo de Freud, eu, eu conheço bastante de psicanálise, li os, os outros psicanalistas. Claro, isso me ajuda muito a pensar sobre mim mesmo, certo? É, então, eu sei que autoanálise não vale, mas eu como eu, eu sei de mim mesmo, assim, eu eu sou um cara que não demando por esse amor. Eu não me abalo mais quando... E porque tem pessoas assim, que elas estão sendo elogiadas, elogiadas, elogiadas. Aí elas veem um comentário ruim, elas se centram naquele comentário. Eu, cara, eu, oh, tô, eu passo duas noites sem dormir, para. eu faço um vídeo... Eu faço um vídeo, mara, bomba. Sim. Aí vem mil comentários bom, Vem um ruim me detonando. Não pode, você não pode se não, deixar de Eu duas noite dormir. Meu marido fala isso, mas João, é só um, pelo é amor só um. de Deus. Eu vou dar na sua cara. Aí eu fico três vou... dias de depressão, vou... paro vou... de gravar, ah, fico o inferno para. na minha vida. É, sério. Vou... É, vou dar meu telefone pro João pra ele vou dizer: dar. quando você tiver assim, eu venho e dou na sua cara. Para, Márcio. O problema é que você dar na minha cara é que eu gostava. É, você gostava. É, né? aí você. Aí. <laughs> Num bate que eu, me, eu pego uma amizade super fácil, meu amigo. Meu amigo, não. Eu não durmo. Não pode, não pode, porque é exatamente isso que o hater quer desestabilizar <laughs> você nesse lugar. O, que, <laughs> o trabalho que você faz é foda. O trabalho, os haters eles são mobilizados ou movidos politicamente, uhum. né? Quando né, toda essa esse ecossistema da extrema direita, ou o hater é movido à inveja. É. Deixa eu te falar, a inveja é ele é um dos sentimentos, uma das emoções políticas fundantes. É, da cultura ocidental tanto é que está lá na mitologia na mitologia judaico-cristã que é o assassinato de Abel por Caim né? uhum. Caim mata Abel por inveja e a inveja é um sentimento destrutivo que a pessoa sabe que não jamais vai fazer aquilo que você faz ela sabe que não vai fazer então ela reconhece a impotência dela o fracasso dela e o que resta para ela é lhe atacar então você não pode deixar que isso abale você. Você faz um programa incrível, nem acredita? Eu vejo só elogios, eu morro de rir. Você tem uma, você tem uma inteligência rápida. Você é incrível. Eu ia até te perguntar se você já tinha feito uma apresentação em boate gay como drag queen. Que é não imagina. Ninguém me dá crédito. ninguém me contrata. <laughs> já fiz gente me contrata. Sou um ótimo rosto. Ninguém me é chama. Excelente. Você é excelente. Você é rápido. Responde rápido. Cara, você é um comunicador, um excelente comunicador. Se você, poder, é um, já... você é um querido. A gente tem muitas coisas não, como eu, você eu sou, de sou verdadeiro. De letras, né? Eu sou de estudante de letras. Ah, estudante de letras. É, a gente, ó, a gente é viado. É, eu fiz jornalismo eu... na graduação. Mas e depois letras, letras, letras letras, no, no mestrado... É, no mestrado é. Afinal, na Universidade Federal do Pará. Você já foi não, na UFPA? É linda? passa um Rio no meio da, da Federal? Não, na, na UFPA não tive. Eu tive no Pará algumas vezes eu sou amigo de Edmilson Barros Ah, você é amigo é o Edmilson. De, oh, Edmilson Rodrigues. Rodrigues. Edmilson Barros é ator. eu sou amigo também, Edmilson Beijo, Edmilson Rodrigues! Beijo, Edmilson. <laughs> e também amigo da Fafá, que Total. quando vocês propuseram. Eu fiz uma anotação maravilhosa aqui. Olha aqui. Hum. Você tem 51 projetos de lei, né? É. 51, são 51 projetos samás que o Bolsonaro. Ai, fiado, idiota. <laughs> Que piada esse. Não, eu, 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 eu fui um deputado que trabalhei muito, Márcio, não só do ponto de vista legislativo, de propor projetos de leis, de aprovar projetos de leis, mas também de disputar o orçamento da União, uhum. né? quer dizer, a grana, para efetivar políticas de direitos humanos. Né? Não só, por exemplo, pouca gente sabe, mas eu destinei emendas para o Hospital do Câncer de Barretos. Eu não era candidato por São Paulo. Eu não receberia voto de eleitores paulistanos, mas eu botei recursos no Hospital de Barreto, porque o Hospital do Câncer de Barretos é um hospital de referência nacional. Eu botei recursos na Universidade Federal da Bahia. Eu sou baiano de nascimento, mas eu não era candidato pela Bahia. Sim. Então, não, eu não utilizava as minhas emendas de modo a manter um eleitorado. Eu fazia, eu distribuía ela de acordo com o que havia de política pública nacional por justiça social e garantir os direitos. O Hospital gaffrey que é o hospital de referência do tratamento de HIV e AIDS, no Brasil, ou seja, ele, ele tem as primeiras amostras do vírus no Brasil, de circulação do vírus no Sim. Brasil, esse hospital estava praticamente falindo falta de recursos. Quando eu era deputado, eu liguei para a direção do hospital e falei, eu, eu, eu me apresentei, falei, seu João William, deputado. Eu quero colocar uma emenda, porque as, as emendas da saúde são impositivas, elas uhum. têm que ser pagas necessariamente. E cada deputado tem direito a dizer para onde vai determinados recursos. Então eu liguei para eles e falei, olha, eu tenho esse recurso. O, o diretor ele quase chorava no telefone e falou, isso ele falou, ninguém nunca fez isso, nenhum deputado fez isso sem pedir nada em troca. Eu não pedi nada em troca. A mesma coisa foi a reestruturação de um espaço no Fundão, no Hospital do Fundão, para atender crianças com é, é, problemas locomotores decorrentes de, de enfermidades é, é, raras ou acidentes que tiraram a capacidade de locomoção uhum. dela. E esse, eles até botaram uma placa lá no meu nome. Eu falei: tira essa placa, por favor, <laughs> eu, porque eu não fiz por isso. Eu não fiz por isso, eu fiz porque era importante atender toda o complexo da maré e as cidades do interior do Rio de Janeiro. Uhum. Ou seja, é, eu, eu Márcio, eu sou movido, eu sou movido a primeiro a conhecimento, o conhecimento me move, honestidade uhum. intelectual e material e paixão. Eu sou um cara que sou eu, eu sou movido pela paixão, então eu me entrego de uma maneira apaixonada pelo que eu faço. É, e, claro, eu pago um preço muito alto por isso. Paga. Mas, ao mesmo tempo, eu sou. É, como eu disse pra você, como eu, eu já resolvi esse problema de que eu. É, de buscar amor, de ser aceito. Uhum. Já foi. Esse é um problema que todos nós gays temos. A gente tá sempre demandando por amor. A homofobia leva a gente. né, A homofobia deixa essa, esse, esse tijolo estrutural no nosso eu, que é essa ideia de que você tem menos amor e você está sempre buscando amor e para ter amor você vai se adequando ao que uhum. as pessoas querem que você seja eu já resolvi isso então eu não tenho mais isso é, ajo dessa maneira eu sou assim se as pessoas gostam ou não gostam é um problema delas mas eu sou assim e eu tento ser como os bons vinhos à medida que eu vou envelhecendo eu vou ficando melhor nossa você está muito melhor né <laughs> você vai fazer <laughs> 51 anos, 50, 50 anos, anos, dia sim. 10 de março, não é isso? Dia 10 de março. E tal, a belezura, né? Eu, sim, com eu, todo o respeito. Pra sou, mim, deixa eu dizer. Eu sou casado monogâmico, mas eu posso trair um dia as pessoas. Quando, tá abrir, quando abrir a relação, eu tô na fila. Então, eu queria dizer: <laughs> quando a gente chegar lá, né? São as prioridades. <laughs> Aquela louca, Pô, Amado, que <laughs> bom ouvir isso, porque. Vamos eu... deixar o vou dizer. Te... dizer. Vamos botar lá no, no, no babado das blogueiras vão dizer assim: bicha, maricona se oferece. Pra... Eu estou vendo os, os títulos. Eu já vou aprontar os títulos pra vocês, tá, amor? Porque eu trabalhei em Portal há anos. Eu sei. Maricona se oferece para trisal com o Jean Willis. Você já pode botar esse. E Jean Willis aceita, é. o que é pior. E Jean Willis aceita, do... tá? Você... É, Ô, é, vai Mas ser que assim. bom ouvir esse elogio, pra mim é um privilégio. Mas você tá maravilhoso. É porque, é porque um homem gay chegar aos 50 anos, além da serenidade, Sim. ter beleza. Que bom. É. é, é que Dá, é muito bom ver. Que bom. É, é muito bom chegar e, perto. E sabe? olha que eu não malho. Então, você não malha? Não malho com esse com De jeito pítio, nenhum, não... com esse golpite eu não malho. Eu tento... Na minha... Você sabe que tipo o Ney, né? O Ney, ele tem três... Sabe o quê? O Ney, ele tem três pezinhos na casa dele... Sim. Que são para manter o corpo que ele tem há 40 anos. É, há 40 anos que ele tem aquele corpo. É impressionante. Há 40 anos. É. E ele falou uma vez... Eu tenho três pesos em casa. E eu faço dez séries de exercício. As mesmas há 40 anos. Pois então, eu nem essa série faço. Sim. É, eu, eu, eu como <laughs> pouco, né? Assim, eu, eu passei muita fome na minha vida... Não. E quando você tem essa experiência da fome e da pobreza, da miséria, ela pode gerar dois efeitos, né? Que é você se satisfazer com pouco ou você comer muito. Então, por exemplo, meu irmão, George, é que é taurino, ele tem essa coisa da geladeira dele tá cheia. Ele gosta de. Eu conheço esse trauma por também. causa da o memória. É, é o meu é, não, é comer pouco, então eu me satisfaço com muito pouco. É, eu não, nunca fiz procedimentos estéticos, nada desse tipo. Não malho. Eu, eu sou feliz. Eu, desco, assim, eu descobri Isso que, que é gostoso eu... natural. Né? <laughs> <laughs> Toda Obrigado. natural, peito tá duro Mas deixa eu te dizer, nada disso assim, Você sabe uma coisa importante de dizer Eu tô em São Paulo, né, e eu quero conhecer Eu quero ir na Chili Pepper conhecer Você é na Chili, Chili Pepper, amigo? Eu quero ir conhecer, Tá. mas eu, eu tô ao mesmo tempo Assim, pensando, as bichas quando elas Me veem nesses lugares, elas, Não vai transar Elas não têm uma overreaction Tem é uma overreaction, é... na... não vai Deixa eu te falar uma coisa, vou falar uma coisa pra você Sim. A última vez que eu fui, eu fui muito na Chili Pepper Sim. Tá? Muito, aí depois eu parei de ir, porque, enfim é. Cansei. casei, enfim. A última vez que eu fui na Chili Pepper, eu já tava semi famoso, que eu tinha me Sim. metido numa confusão na internet. Uhum. E fui lá. Quando eu cheguei lá, lotada a sauna. E o louco de tesão, né? Sim. E aí o boy, ah, eu biquarentona. Eu, ai, beijo. Biquarentona, eu, ah, beijo. E acha, eu já tava 40 minutos dentro da sauna. E aí quando já tava o um milésimo, chegou assim: ah, tu não é o biquarentona. Eu falei, pelo amor de Deus, alguém me chupa? <laughs> Deu um grito dentro que da mar... sauna eu só preciso de um boquete! Ah! Eu não vou dar esse grito, não. Pelo mas, amor... mas eu já vivi essa experiência muito. Por exemplo, um dia eu. Caótico, tava... Oh, Eu tava em casa, em Copacabana, meu apartamento era em Copacabana. E aí eu durmo muito tarde, né? Eu não consigo dormir cedo. Porque eu, inclusive, eu pinto muito na madrugada, eu escrevo muito. Sempre, do... sempre dormi muito pouco, né? E, e aí era um domingo, duas da manhã, eu falei, poxa, vou ver o show das, das drag queens, que eu adorava. era A Rose Bombon era viva nessa época. E ela fazia um show com a Suzy Brasil na Leboy. Falei, vou lá ver o show. Aí fui. Suzy, meu amor, quero muito você aqui. Amo. ela Suzy, venha. Quando você vier a São Paulo, ela é minha amiga, eu. Ah, querida. E aí eu fui ver, eu entrei na Leboy, duas da manhã, e fiquei no fundo. Tinha uma, uma pilastra, fiquei no fundo lá, vendo o show. Aí. Essa que vai perto do banheiro. Aí passa um gay, um. um... Passa, olha para mim, volta e fala: Você é um Willis? Aí eu falei, sou. Aí ele falou, o que, é que você está fazendo aqui? Aí eu falei, comprando eu pão. <laughs> comprando pão? <laughs> eu falei, comprando pão. <laughs> aqui não é uma padaria? Aí ele falou: Você não precisa ser grosso. Eu falei, não, Ué. eu não fui grosso, não. Grosso é você que sabe que eu sou gay e tá me perguntando o que, é que eu tô fazendo na bode gay. Chique. Aí ele falou, isso aqui é um lugar promíscuo. Eu falei. A começar por você, então. Porque você frequenta esse lugar? Então, esse moralismo de achar que quando você é representante ou famoso, você não pode trepar, você perdeu a sexualidade, você não pode fazer as coisas, é um moralismo que a gente precisa desmontar. As pessoas precisam entender que eu tenho uma vida, uma sexualidade. Total. Quando eu faço o vídeo com o João, os comentários são assim: ah, cansei de ver essa bicha na sauna, coisa. <laughs> Mas, gente... Ele vai para onde? É? Pra onde você vai se não for na sauna? Ué, cansei de ver essa bicha no Grindr. Horas <laughs> os que me viam no Hornet. Gente, eu trabalhei no Hornet. Eu fui gerente daquela merda, daquele aplicativo, por quatro anos e meio. Ah, eu te via no Hornet todo dia. As pessoas, eu trabalhava no Hornet, no um aplicativo. Eles achavam que eu tava lá... Pegando. Pegando. É, é, mas é uma louca, porque tava. ela quer ter o direito de pegar. Olha só. Nós. É. Deixa eu dar um aviso às novinhas, às pessoas novas. A comunidade LGBT, como tal... Né, como a gente concebe ela modernamente. E essa concepção moderna começa com a revolta de Stonewall. Uhum. Ou seja, a nossa luta é uma luta para liberar nossos desejos das tutelas, dos controles, das normas. A gente quer liberdade. A nossa luta é por liberdade. Então os gays não podem cair nessa trampa, nessa armadilha moralista de ficar. Ele usufrui de determinadas liberdades, mas quem luta por essas liberdades não pode usufruir. Pode... <laughs> é uma loucura isso. É muito louco. Então, assim, mesmo que não façam nada comigo, eu vou lá na Tilly Pepper. Amigo, vai na <laughs> Eu vou te ensinar ah, o esquema é, da tilipé. Não, eu quero tá. fazer. Antes eu quero fazer um convite para as pessoas que estão nos assistindo. Tá. É, a, amanhã, dia 8. Se, a gente vai falar disso já já. É, às 18 horas. Aqui, a, a, tá. É, a aqui. câmera aqui. Amanhã, as, a partir das 18 horas, na livraria Simples, que fica na Rua Rocha 259, Bem Bela Vista, eu e Márcia Tiburi vamos lançar o nosso novo livro, que chama O Que Não Se Pode Dizer. Então, eu estarei lá. Se vocês quiserem ir para mandar um abraço, comprar o um livro, autografar, ouvir a gente, que a gente tem a dizer, eu estarei lá. Então, convido todas e todos vocês, que não foi para Ubatuba, que não foi para o litoral ah, de São Paulo, é, curtir o feriado, pode ir lá amanhã. Pode tirar a roupa? Tá pode, meu amor, tá claro. claro. Inferno, ah, beijo, Isis Luna, milionária também, veio só, joga na minha cara. Quarto <laughs> Monteiro também é, mandou beijo, como é bom ver o Jean sempre. Obrigado, Bi. Márcio, diz ao Jean, Grammar, diz ao Jean, que Sérgio Viúla está mandando um beijo e que recomenda muito Cartas do Exílio. Uh, que ele escreveu junto com o Márcio Atibur. Deixa eu falar do Sérgio Viúla, Esse cara é muito importante, o Sérgio Viúla, porque o Sérgio aqui mandou um. É, ele, ele, ele viveu uma vida hétero, ele fez essa. Olha. Ele viveu uma vida hétero total. E ele. Ele, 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 ele sai do armário, ele sai do armário com um background sobre esses processos. De subjetivação das igrejas neopentecostais. Uhum. E ele virou um grande ativista contra esse discurso religioso. Oh, ele é, ele é um cara incrível, Sérgio Viola, ativista do Rio de Janeiro. Beijo, Sérgio. Beijo. Sâmia Sema Amorim. Que conversa boa. A Mostra Amarela feriu a todos nós. Sim, Sema. Obrigado. José Coelho. Direto daqui da nossa terrinha de Belém do Pará, beijo, José Coelho. Ah, tem muito superchat. Gente, vocês estão mandando superchat e eu já tô aqui muito feliz que eu tô um aluguel pago esse mês. Heber <laughs> Oliveira vem. Vem pro meu, comenta meu super acabou de comentar Everton, lindo <laughs> Zilda Paim, fiz um L para poder viver a liberdade e a democracia, que bom tê-lo de volta obrigado meu amor, obrigado. o Discoteque João Willis. Beth e Reginaldo Faria <laughs> eu não autorizei <laughs> dar em cima da minha futura marmita na minha live palhaçada é essa eu, hein? Eu, hein? Ai, que ótimo. Um banda-pé no chão. Amei esse nick. Aprendi a te odiar. Perdão por isso. Atualmente me reconhecendo na luta de classe, graças ao Ian Neves e outros. Como se aproximar da juventude e fortalecer a luta de classe? Vai falar disso, mas primeiro falar do livro. E o Josias Tenier também mandou um dinheiro importado do nada só pra dizer que ele é rico. Assim, sem mensagem, sem nada. Eu adoro esses seguidores que mandam coisa assim pra me afrontar. Vocês não estão me afrontando. Se me chamar de pobre e tal. Vocês estão me deixando muito feliz. Mil pessoas na live. Mil pessoas na live. Mil pessoas na live. Márcia Macedo, beijo. Jean, você tem quatro livros, né? Sim. Três, eu vou ler aqui todos porque eu fiz pesquisa que sou foda. Tá. Ainda lembro. Não, aflitos não, é o primeiro. Não, aflitos é o primeiro, crônicas e contos, depois vem ainda lembro, tem um pouquinho de BBB, Sim. tem memórias e tal, tudo ao mesmo tempo agora, e agora... Não, aí o que será? O que será, Mas pela ordem aqui, aflitos... Pela ordem, aflitos, ainda lembro, tudo ao mesmo tempo agora, é, o que será? Ah, oh, o tempo, tempo bom, bom tempo ruim, ruim, o que será, e o que agora, será? É, o que não se pode dizer. São seis livros. São seis livros, autor. Só... Tô... É. Este novo livro, como é, que, como, é, como é que ele surge, em que momento, o, o que, que ele tem a ver com, com a sua volta, com seu retorno E por que que você sentiu na literatura que agora era a hora de escrever esse novo livro Sim. Que a gente vai estar lá amanhã, qual é o horário que você vai começar a, a falar? A partir das 18 horas A partir das 18, das 18. Olha só, esse livro, uma, uma coisa interessante, eu sou muito amigo da Elisa Lucinda E a Elisa é maravilhosa, é incrível, também quando ela vier por aqui, eu, eu vou recomendar que ela venha aqui Porque é ela, é, ela é incrível, ela é um gênio É e aí, a Elisa, ela falou assim, Jean, eu, que, vamos, eu, eu queria trocar cartas com você, né? Aí eu falei, vamos. Eu falei, vamos trocar cartas. E o, o filho dela, Juliano, é, que, é, que é crítico de cinema, falou: mãe, por que você não troca cartas com o Jean? As coisas que vocês dizem um pro outro são tão bacanas, porque a gente né, falava por mensagem. E aí ela me convidou, falei, bacana. aí Nessa mesma semana, Márcio, parece que as, coisa, as coisas estão no ar. Uhum. A Lívia Viana. Que é nossa editora, minha da Márcia, ela chega com a proposta e diz assim: o exílio de vocês precisa de uma, uma documentação. As pessoas precisam saber como foi esse processo e o que levou vocês ao exílio. E eu acho que vocês deveriam trocar cartas. E Márcia estava em Paris, eu estava na Espanha, e. Aí eu liguei pra Elisa, quando ela me deu essa ideia, eu falei, Elisa, olha só, você não vai ficar chateada comigo, porque a Record já tem um, ela, a Record já deu pra gente, assim, um, inclusive um prazo. Uhum. A gente, a, a Record disse, a gente vai lançar o livro. E com a Elisa, a gente ia escrever para depois tentar publicar. Então, a Record já veio com um plano, de dizer assim, não, a gente quer publicar o livro de vocês. E aí, Márcio, é, eu precisava muito falar e ela precisava muito falar, Márcia. É, e era um momento difícil para nós dois. Assim, aconteceram muitas coisas em nossas vidas nesse momento que a gente trocou as cartas, desde a pobreza de você não ter dinheiro para pagar o aluguel, até uma experiência que eu não vou dar spoiler, mas uma experiência de racismo, porque aqui no Brasil, por eu ter a pele clara, <coughs> eu, eu não sou racializado, uhum. né? Eu, como eu disse, eu sou casamento. Fe, você não, eu, não é lido como eu sou, branco. Como, né? Eu não como sou lido pre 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 como pre preto. Pre e como negro, pre eu não preto. sou. Eu sou negro, mas eu não sou preto, uhum. né? Meu registro é tá pardo. Mas aqui, eu, não, eu nunca tive essa experiência. Na, nos Estados Unidos, na Europa, eu tive essa, experi essa experiência. Racializado, não, não pela cor da pele, porque é ser preto, mas racializado por parecer com árabe. Uhum. Por parecer marroquino, por parecer paquistanês, tunisiano, uhum. pela barba. Então, eu, eu vivi uma experiência que era uma, foi uma experiência surreal, que eu não vou contar porque eu quero que as pessoas leiam o um livro. E aí, parece que, assim, uma experiência que tem a ver com... com a, que retomava um pouco da violência do nazismo, é, é, vai ver. Então a gente trocou essas cartas e, e era uma, meio que uma terapia para mim, para ela. Não só um exercício intelectual de pensar as, o que a gente estava vivendo, mas refletir sobre o, o que é ser exilado na contemporaneidade. Nós convivemos ela e eu com muitas pessoas exiladas do Leste Europeu, é, do Oriente Médio, das ditaduras do Oriente Médio, das democracias do leste europeu destruídas pela extrema-direita de pessoas da América Latina que também estão vivendo experiências de que as democracias estão morrendo então tinha muita gente da Europa e a gente formava meio que uma rede de exilados do mundo inteiro por causa dessa onda de extrema-direita e a gente precisava deixar esse documento é porque senão quando as pessoas contarem a história recente do país elas vão querer nos apagar uhum. Márcia e eu fomos as primeiras pessoas a dizer o que estava acontecendo no Brasil em 2015, ela lançou um livro que se chama Como Conversar com um Fascista. Ai, que sensacional. E eu, é maravilhoso. Eu ver, é o best-seller dela já foi publicado em muitas línguas. Caraca, Como Conversar com um Fascista. É, em 2015, ela lançou. Que devia fui... ser leitura obrigatória nas escolas. Deveria é no ser. Fundamento. Na oitava série já devia meter. Deveria ser. Porque aí a gente já chega no ensino médio de idade de voltar com um. um... um, um, um com sabendo. Gente. Eu fiz o prefácio desse livro. Na época que, a gente, que ela publicou esse livro, nós fomos muito atacados por pessoas da academia que diziam que nós estávamos sendo exagerados em identificar Sim. o movimento que estava acontecendo no Brasil já em 2015 da extrema direita como fascismo. Só que depois todo mundo enfiou a língua no rabo Sim. quando as pessoas se apresentaram realmente fascista, quando o secretário de comunicação de cultura de Bolsonaro dá um discurso, o mesmo discurso do Goebbels, o, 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 o chefe da propaganda nazista, ele pega o mesmo discurso, ele usa Wagner, a ópera de Wagner no fundo que era o compositor mais admirado é. por Hitler. Ele, inclusive, usa um símbolo do nazismo no fundo. Ou seja, agora Ele já... usa um copo de leite na mesa. É... Nós temos todas as provas Todos. que o governo Bolsonaro era um governo de orientação nazifascista. Só que quando um homem gay, um intelectual gay e uma mulher intelectual filósofa disseram isso em 2015, a própria academia... Atacou a gente dizendo que nós éramos exagerados em chamar. Aí depois que todos eles que nos atacaram começaram a dizer e publicar livros e textos dizendo aquilo que a gente já tinha dito. Aí eu falei, Márcia, você vê como a homofobia e meus é meus é. operam. Então vamos deixar um documento. Esse livro nosso é, além dele ser saboroso de ler, porque é uma troca de cartas, ele, ele tem uma, uma fluidez literária muito interessante. É muito, muita gente chorou com. Tem um filme que está sendo feito. É uma produção franco-brasileira baseada uhum. nesse livro, é... enfim, acho que as pessoas vão gostar desse livro e por isso a gente escreveu e eu tenho o maior orgulho Márcia para mim é como uma grande irmã, eu adoro Débora Diniz. Eu preciso Diniz. ler esse livro é, anterior. Com, é, como, Leia Como, como conversa... Conversar com um Fascista. Você lembra que eu, que eu fiz um vídeo que eu virei um voto? Que eu virei um voto na sim, academia? Sim, eu vi, eu, sim. eu lembro. É, é mais ou menos isso. Eu eu, pense, eu tive insight de uma fração de segundo. Eu, pensei, eu vou brigar com alguém na academia ou vou virar esse voto. Porque ele é um fascistinho, um boy sim. hétero, branco, sim. sabe? Bah, bacana e tal. passar a fazer assim e tal e eu falei. O que, que eu vou Como eu vou falar com esse cara? Porque ele veio me perguntar o que. Ele falou assim, pô, cara, tô sem saber o que fazer, porque eu acho que vai ser o Ciro mesmo, mas no segundo turno, não sei o que vai ser. Eu falei, como você não sabe? E aí, é como eu já dei uma pitada bem bicha assim, como você não sabe, querido? Aí depois eu. ops, Não é por aí. E eu acho que. é... é... Como conversar com o fascista vai trazer esse letramento para todos nós, bichas bichérrimas, mais ouvos, para poder ter esses diálogos com nossos pais, avós e de Sim. repente, que, que, no... é fundamental esse Quando livro da massa. novamente estiver à frente, né? Esse livro da massa é um livro seminal. Ele tem que ser lido. O, o, é, o que não se pode dizer também, essa frase, o que não se pode dizer, é parte da definição que Theodor Adorno usa para filosofia. Uhum. Filosofia é dizer o que não se pode dizer. É, é importante, e a Márcia também, ela escreveu junto com o ex-marido dela, Rubens Casara, uma peça chamada Um Fascista no Divã, que oh, Zélia Duncan Zélia. interpreta. Ela, ela fez, a Zélia é uma pessoa incrível. Zélia é incrível no palco, eu assisti um musical com Zélia, Sede de lá chorando. Mas nem só palco, ela é foda. Ela, ela, foda ela toda, se reinventou, né? ela se transformou é. em outras. Zélia? É o título do disco dela, Eu Me Transformo em Outras. É, Zélia... ela é incrível. Mas eu só queria falar uma coisinha rápida, é, você falou de Elisa Lucinda, eu tenho um, uma relação de afeto porque eu lecionei língua portuguesa por seis ou sete anos e eu usava os textos de Elisa para falar de algumas nessa época imagina hoje não sei se ainda se ensina isso, isso faz 20 anos é, figuras de linguagem. Sim. Então, né, eu usava muito Chico, usava muito Milton, usava todo mundo que eu conhecia. Mas eu encontrei, é, por sorte, Elisa Lucinda, por conta de um vídeo que nessa época as coisas não viralizavam. Sim. Ela fala, ela recitando um poema gigante. Pô, que ela só sabe, de sacanagem. Só de sacanagem. Gigante, uhum. nome que ela sabe todo de cor. Ela sabe, é e aquilo mexeu muito comigo Sim. e eu fui pesquisar todos os textos dela e falei eu encontrei material ad eterno ela é maravilhosa para né? falar de estruturas de morfocentras acho que não ensina mais isso hoje em dia a gente es ensino? eu espero que ensine né mas imagina de acabou mudou muito infelizmente esse novo ensino médio aí é... Ah, eu tô, não, a gente precisa recuperar isso, porque é. eu acho que um dos problemas do fascismo é o vazio de pensamento. É, exatamente. É a falta de repertório. É as pessoas serem responsáveis pelo que dizem, elas só podem ser responsáveis se elas tiverem conhecimento. Isso, vaziamento cultural, né? Porque é. foi, foi, foi um, um assalto, não, né? Total, que uma, não um assalto, um um ataque. Um ataque brutal ao sistema de cultura e ao sistema educacional. E Elisa, se você estiver vendo isso, amor, ela vai ver. Um, um beijo para você, porque <laughs> você, durante sete anos que eu estive em sala de aula, você estava em todas as minhas turmas. Eu eduquei milhares de alunos no ensino médio com seus textos. Eu nunca vou ter essa oportunidade de falar isso pra você, eu acho, na vida. Mas eu estou vai. falando daqui, fazer um corte, vou te marcar. <laughs> pois eu te garanto que você vai, e... porque eu, quando ela vier ah, pra eu São Paulo. Eu não, para. é sério, quando ela vier pra São Paulo com a peça dela, parem de falar mal da tá rotina. Eu vou, eu vou sugerir que ela venha aqui, porque. Ah. E Elisa, ela é essa pessoa que ela quer fazer essas redes mesmo. Eu fiquei emocionado, porque é... a sala de aula me foi. Eu aprendi tudo que eu aprendi, eu aprendi na sala. Eu também. E eu, eu também. E, e Elisa era muito presente nas minhas. Porque era um, uma escritora preta, uma mulher, e era incomum que algum professor, homem, Sim. trouxesse essas literaturas pra Sim. sala. Vocês decidiu fazer isso de alguma forma? Imagina, eu trabalhava num cursinho que era aos finais de semana. Para alunos da rede pública, que não podiam pagar cursinho para vestibular. Eles pagavam, eu lembro até hoje, Jean. Sim. Pagavam 23 reais por mês para estudar, para poder passar no vestibular. E eu dava aula nesse cursinho. Que maravilha. Eu, eu ganhava 5,50 por hora aula. Ou seja, era abnegação, era dedicação. Total, total. Sacerdócio. Eu era miserável. Eu não tinha dinheiro o ônibus, mas eu atravessava a cidade. Chegava até em Belém, lá na... Pra poder ler Lisa Lucinda na sala pra dizer isso gente é, é por aqui ó ela vai ficar muito emocionada é muito louco isso é bom porque isso, a, a função da literatura é essa mas foi o conhecimento foi a leitura eu digo isso eu já disse isso algumas vezes os livros me livraram do destino imperfeito Sim. entendeu Sim. não fossem os livros não fosse não fosse o amor ao conhecimento a cultura de maneira geral eu gosto de gente de teatro Embora eu seja escritor, eu ando muito pouco com escritores Tirando a Elisa, que é também é atriz uhum. né? Eu ando muito pouco com escritores E os escritores, escritores em, em geral Sei lá, se acham um pouco superiores <laughs> Eu gosto da vida Então eu gosto de atores Eu ando com gente de teatro Eu gosto da coxia, eu gosto da loucura das pessoas de teatro Eu gosto da música, eu já dirigi Shows de música uhum. é, para artistas. Eu acabei de fazer. Eu fiz durante o exílio, remotamente, a pesquisa de roteiro e, e a direção da live do show que Bruna Caran, que é uma, uma cantora maravilhosa daqui de São Paulo, fez. Fez um disco em homenagem a Gonzaguinha, com o um repertório do Gonzaguinha, chamado Afeto e Luta, que eu recomendo que as pessoas vejam no Spotify. É, eu já dirigi show pra Rita Benedito, pra An a Ana Costa, com Zélia Dunca, Martinalha, Leila Pinheiro. Ai, Martinalha, maravilhosa. maravilhosa. Leila. Leila, junto... Leila. minha conterrânea, é, né? Leila é, linda. Adoro Leila. Bom, então, eu dirigi as quatro, imagine, Ai. no palco. É, João Fênix, junto com Lineker, com. e Johnny Hooker Beijo, Johnny. É, cara, assim, eu, eu tenho uma relação com a música que é, eu, eu gosto muito e, e é uma coisa que eu faço. Esse eu faço por diletantismo. Tem que, to, to, a cada minuto a gente tem mais coisas. Em comum. Também é, sou ser músico. Ser... Aí e meu marido. Mesmo, somos né? músicos, e cantores de, de ópera. Eu cantei ópera profissionalmente. Que incrível. No... Né? É, lá em Belém para o um Teatro da Paz. E... Que maravilha, e... mano. Foi incrível. Né? Você sabe que eu já, fi, já fiz coro para um show da Fafá? Claro, eu nunca vou lembrar, mas havia <laughs> mil, mil shows no Teatro da Paz. Aí tinha um coro do Estado. Sim. Eu quero um dia encontrar com a Fafá e dizer assim: Um dia eu fiz coro para você. <laughs> Você, cantou, você me nota Você cantou Foi assim Como um resto de sol, sol no mar, mar <laughs> Como uma brisa Abre a, da -a -mar, mar, Nós chegamos nós ao fim mim. E babaca dando assim Querendo não pronunciar as palavras Nós <risos> chegamos <laughs> ao fim Maravilhoso Olha, tem tá uma eu subida muito, também Foi assim Quando o amor ao lua se deu eu. É bem papá, É bem né? papá. Amor, amor. se, se deu. deu. Adoro papá. papá. Beijo, papá. Você sabe aí. que papá, ela fez <laughs> um show, sei lá, acho que há 40 anos atrás. E ela repetiu esse show 20 anos depois, sei lá. E, os, e a, ela contou isso, no, contou isso no show. O pessoal da orquestra, o diretor do show na época disse, vamos descer as músicas. Ela falou, não, vamos cantar todas no mesmo tom. E ela fez a turnê inteira com as músicas do mesmo tom que ela fazia há 20, 30 Caraca. anos atrás. Impressionante. É muito, impressionante. muito foda. Impress... Eu acho ela foda é também. Canto, grito. Cantora. Sim. Cantora. Maravilhosa. É. E não é só música, né? Só... Você é artista plástica também, né, amor? Tem sim. Gratuito, sim. sim. Deixa eu só dar beijo na, na, <laughs> nessa. Eles criaram uma disputa aqui de mandar superchat sem mensagem, ah. para eles mostrar que eles são milionários. Quem? <risos> <risos> minha irmã? Faz tempo lá, e lá. Meu amor, a minha amor tá aqui. Marcelo Rolim, mano, te amo, manda um beijo pro Manda um beijo pro Marcelo. Ô, Rolim. Marcele, eu espero que a gente se veja. Eu, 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 ela mora em, em mora em Belém do Pará. Ela é pesquisadora do Museu Emílio Guel de pesquisa cerâmicas marajoaras e populações quilombolas da Ilha do Marajó. Maravilha, então me aguarde. Eu vou a Belém do Pará, eu, eu preciso encontrar com o Edmilson lá e eu tenho um trabalho pra fazer. Então me espere, Marcele, que eu vou te dar esse abraço pessoalmente. Quando você for a Belém do Pará, me diga que você vai à casa de Marcele, que é uma casa linda enorme. Massa. E ela vai lhe receber. Com todas as comidas típicas para ah. esses, mais maravilhosas. Então, me aguarde. Sim, que é uma casa linda. E vai falar muito de, de, de cultura já. Que é, é, minha irmã é uma, é uma é uma culta, uma mulher muito culta. Sim. O marido é historiador e ela é geógrafa. Maravilha. E é o amor da minha vida. Ela Maravilha. é o amor dela, ela é tudo pra mim. Bom, minha irmã, eu tenho duas irmãs que eu amo muito, de coração, amo as duas. Mas uma delas sempre foi mais próxima de mim. Uhum. Né? Um, até porque ela foi morar comigo em Salvador, que chama Josiane. Então vou mandar um beijo pra ela também, que ela também tá nos assistindo agora. Quando você for lá, você vai à Ilha do Marajó <laughs> tá bom. e minha irmã. Vai levar você lá, que ela tem uma casa na Ilha do Marajó. Maravilha. Anderson Melo, obrigado, meu amor. O Grama, obrigado, meu amor, também. Ah, o Moreno também veio só dizer que é rico. Obrigado, <laughs> querido. Marco Antônio. Jean... Moreno, será que é o Moreno Veloso? Não. Não. É não. Uma vez entrou o Valesca Popozuda na live. É pegou, mesmo? Criou arca, criou um... Não, eu pergunto o Moreno, porque o Moreno me segue e não. acompanha não. e tudo. Não, não é. Ah. Jean, te amo, Massa sou seu fã. Marco Antônio, obrigado. Você é, é meu só fã, né? Você não me ama, você ama só Jean, né? Ah, eu, eu amo Jean, mas o Márcio só fã. Claro, obrigado. O que importa é são os 10 reais que você mandou. Júlio Pérez também veio só jogar na minha cara, que é rico, mandou uma moeda chamada DKK. O que seria isso? Ninguém sabe o que era. Não conheço também essa mas, moeda. Eu espero que seja muito maior que a real. <laughs> Erivaldo Alves, gosto muito do Jean e de você também. Ai, bom, acho que eu, tem uma crítica aqui para você. Sim. Mas acho que o Jean entra em contradição quando diz ser uma pessoa humilde e modesta e estava lutando por aumento de salário no mandato dele. Então, tem essa declaração que ele fala que não, que ele achava justíssimo a, o, o salário, falou até dos descontos dos impostos, que sobrava uma espécie de 15 mil, 14 mil, algo assim. Ué, eu, eu continuo, fala... eu continuo <laughs> afirmando, desculpa, querido. Você tá louco? Eu continuo humilde. Então... Eu ganhava o eu ganhava um salário por um trabalho árduo que eu fazia. Eu, eu não, eu, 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 como todo trabalhador, eu precisava de um salário. Não. E eu acho esse salário justíssimo. Eu não sei se alguém já se perguntou qual é o salário de CEO das grandes empresas, Gente, que então. 40 parasitando aí não. inclusive os recursos públicos eu continuo afirmando desculpe vai ser rei em outro lugar eu, eu mereço eu, eu sou uma pessoa humilde porque eu não esbanjo não gosto de, de, não. dessa afetação não gosto de ficar publicando foto nem vou para hotéis de luxo pousada não gosto dessa ostentação acho cafona eu sou uma pessoa que gosta de livros discos amigos nada mais poder fazer minhas viagens Assistir minhas peças de teatro, ver meus filmes que eu gosto. Eu sou essa pessoa. Eu não tenho ostentação, não quero ser rico, não quero ter casa de praia, não quero ter iate, não, não desejo uma cobertura. Isso é ser simples, bicha. Toma o caminho, desperta aí, Se deixa de ser hater. Vai. Abre o leque. Ela mandou 10 reais, tá bom. Ah, então tá bom. É... <laughs> mandou 10 eu... reais, tá perdoada. Tá perdoada. Vou, é. Eu vou. Eu quero falar de Beijo, beijo pra você. Cadê meu jabá aqui, que é aqui, que. Põe um jabazinho aqui para mim. É o primeiro. O que vier, pra... o que vier veio, amor. Que você pagar, né? O que a gente vai fazer? Põe aqui. É. O spa forol All... rapidinho. hein? O spa forol é um spa maravilhoso. Dialoga com as bichas maravilhosas que querem ficar bonitas e tem massagem, barbearia depilação estética. É o seguinte, amor. A localização é impecável que é ao lado do metrô Ana Rosa. A especialidade, a massagem, a barbeira depilação, mas eu te diz o seguinte: tudo lá tem 30% de desconto. Basta você ligar pra agendar e dizer que foi com o Quarentona. Ah, porque eu vi no B40. 30% de desconto. Não é pouco, amor, é muito você fazer aquele rosto bonito, aquele peeling que a sua cara já tá toda cagada, que eu sei. Aquele botox que você quer colocar aqui pra ficar com a sua cara quase imóvel, eu sei. Tirar todas essas expressões e tentar me enganar, mas você não me engana, você faz no Spa for All. E tem um. Ó, oh, uma coisa maravilhosa. Se você fizer qualquer serviço de depilação, você ganha o clareamento do seu anel. Não é louco isso? Eu amo fazer essa publi porque a única oportunidade que eu tenho de dizer para vocês é que vocês podem clarear o cu de vocês. Isso é sensacional, gente. Eu gosto demais dessa publi por isso. Atenção, eu sou uma pessoa séria, hein? Eu tô aqui do lado dele, mas eu, eu sou uma pessoa <laughs> Eu acho maravilhoso poder dizer que você vai ligar e dizer assim. Quero depilar o Toba em de clarear de graça. Ah, meu Márcio, que maravilhoso. Maravil... Oh, ó, olha aqui, ó, oh, pra vocês, ó. Oh. É maravilhoso ah. isso. Spa for que All, eu bom. amo muito Hélio querido, seu lindo, especialista <laughs> em, em, em beleza das gays. Vamos lá. Põe meu outro chabazinho aqui, que na verdade não é um jabá, é um parceiraço maravilhoso, incrível, que é o Caritó. O Caritó mandou esse presente pra você, que são cookies. Ah, você que sabe? maravilha. É, são cookies artesanalmente. Tudo handmade. Tudo de um, handmade. De onde é o Caritó? Aqui, bem aqui pertinho, aqui atrás. Na, na, Eu, na... Será que ele sabe que Caritó era é, é uma expressão no Nordeste para falar de mulher que, não, que era virgem, seguia a virgem? Eles sabem. Eles, eles sabem, tudo, tudo né? Ah, é lindo São isso. duas bichas chamadas Gabriel. São os Gabriel. Gabriel e Gabriel são casados. E eles fazem... Todo tipo de doces maravilhosos, tudo handmade, tudo muito cuidado. Obrigado, Gabriel. Muito é. bacana. A senhora se assim, mande pra Jean, pelo amor de Deus. E Por que, favor. E eles são felicíssimos que era você hoje. Fizeram a caixa com os Meu sabores Deus principais, Deus. que é o, o dark chocolate, vem o pistache, vem tudo aquilo que... Que maravilha. A gente costuma roubar dois ou três pra levar pra casa, aí o convidado nunca sabe. Mas como era você, a gente... Não roube não. não a gente deixar. deixou. Mas o João costuma roubar sempre dois ou três. você roubou de todos os convidados até aqui, amor. Claro que sim, eu vou <laughs> Lógico que sim. Pode voltar aqui pra mim. Fala, querido, como é que você entrou? Eu, eu vi, to... eu curti todas as suas gravuras, todas a sua expressão através dos seus desenhos e sim. como é que isso aconteceu? E virou? Você expôs, né? Você sim, fez? Sim, um... eu fiz. Me cont... eu Já fiz algumas exposições. Fiz duas individuais e fiz algumas coletivas. Mas o desenho foi a primeira expressão minha na vida. Né? Bati aqui. É, antes mesmo de eu escrever, né, de eu começar a escrever, eu desenhava com palito de fósforo no chão, ficava minha mãe lavando roupa num giral, no fundo da casa. Né? A gente morava numa periferia muito rural, com a característica rural, minha mãe lavava de ganho, e eu ficava. É, desenhando. Então, eu, de eu aprendi a desenhar no intuitivamente, normalmente, quando minhas irmãs fizeram magistério, por exemplo, uhum. e, e tinha um momento do estágio do magistério. E as estagiárias levavam né, cartazes para decorar a sala. Então, fui eu que fiz esse trabalho delas. Então, o desenho na minha vida sempre foi uma coisa diletante, que eu fazia assim, e, e durante um tempo eu deixei de fazer por causa do, do, do mandato e tal. Em 2016, justo o ano que a Dilma estava sendo atacada, eu fiz uma charge. Em defesa da Dilma, contra a Isto é, né? Uma chargezinha. E aí, quando eu fiz a charge, eu falei, nossa, eu não perdi a habilidade do desenho. No, no exílio, quando eu, eu, eu sofri essa crise de pânico, nessa né? Essa depressão ansiosa, eu tive que criar uma rotina para me escapar da loucura, né? Porque a ansiedade me deixou assim, na borda da loucura. Claro. Então, eu criei uma rotina. E, e fazia parte dessa rotina desenhar. E aí, eu descobri, cara, que, que eu tinha represado ao longo dos anos uma, uma criatividade em mim. Ou seja, que essa era, uma, essa era uma habilidade que eu poderia fazer bem. Porque eu nunca estudei Escola de Belas Artes, e aliás, eu quero aviso aos. Aos artistas plásticos, eu não estou concorrendo com uhum. vocês, eu não estou no mercado, não vou disputar, que questão não é essa. A minha arte, ela faz parte de um conjunto de expressões minhas, de, at de ativismo político, de ativismo cidadão, ela não é só beleza, embora muita. É, é, é... Algumas pessoas amigas já tenham comprado é, pinturas e gravuras minhas, mas é, no momento, inclusive, muita gente pergunta: Você não quer vender? Então, eu quero vender. Vai não, no momento eu não quero vender. Assim, eu vou fazer a exposição, porque eu fiz uma exposição em Granola. A minha... primeira eu expus é numa exposição em Londres que se chamava Arte das Fake News. É, que eles pegaram artistas que trabalham com o tema de informação desinformação e, e convidaram. Eu fui convidado e mandei uma obra minha. É, expus numa galeria em Nova York um trabalho que, que é sobre o Donald Trump e uhum. tal. Aí eu veio à exposição de Granolés, que é uma cidade da região metropolitana, onde tem uma, um equipamento de cultura incrível chamado Fábrica de Arte Granolés, ou Fábrica de Artes Roca Eles me convidaram para dar uma oficina para os alunos, de, de, do ensino médio sobre essa, esse trabalho que eu faço com jornais. Porque tem to, toda uma série minha que usa o uhum. jornal como suporte. Não, não só como mero suporte, eu faço um diálogo entre a notícia e, e a intervenção artística. Então é todo um comentário sobre desinformação, sobre trans, fake news, o que é opacidade, o que é transparência no jornalismo e tal. E depois dessa exposição. O Valentim Roma, que é um curador do, da, do Palau de la Virreina em Barcelona, que é um espaço expositivo muito prestigioso, ele me convidou para... Eu fui apresentado a ele por Ana Osvaldo Cruz, que é uma fotógrafa brasileira que vive em Barcelona. Ela me apresentou ao Valentim. O Valentim já me conhecia, já estava acompanhando o meu trabalho, os que eu publicava. Ele disse, olha, eu quero fazer uma exposição sua. E aí nasce Desexílio, que foi essa grande exposição, que era muito, muito interessante, porque os brasileiros que estavam de férias em Barcelona... Chegavam e tinham cartazes, né, Na cidade inteira, assim, Desesílio João Willis. E o cartaz eles pegaram um desenho meio que são os corvos sobre a bandeira do Brasil, estraçalhando uhum, a bandeira sim. do Brasil. E esse era o cartaz. Imagina assim, na frente do Palau de La da imenso aquele cartaz João Willys, desesílio. E eles, sobretudo, os bolsomínios, né? Que estavam sim. de férias e falavam assim. Deve ser outro João Willis porque eles iam. Ah. E os funcionários da Ferreira <laughs> me diziam isso. Não, eles iam lá para achando que não, só pode ser outro João eles, não pode ser João ele está expondo dessa maneira. Uh -huh. Aí chegava, não era eu mesmo, e eles sabiam que era eu porque fazia parte da exposição, o trecho de um documentário que ainda não foi lançado no Brasil, mas vai ser lançado, que chama-se Resistência, é um documentário de Open Democracy. É, que eles fizeram é, sobre a experiência do exílio minha, de Márcia Tiburi, de Wagner Schwarz e Débora Diniz. Uhum. Então, é um, um documentário grava gravado entre Barcelona, Nova York e Paris a, as diferentes experiências nossas, e como nós nos reinventamos como intelectuais públicos, a partir das artes fora do, do, do Brasil. Então a gente vai fazer essa exposição. Eu ia fazer uma exposição na Casa Fluida, ainda vou então... fazer. Ainda vou fazer. Aqui, né? É o Fernando. Eu, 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 eu só expliquei para ele que não vai dar para ser agora, porque eu, eu... Fernando maravilhoso. é incrível. Fernando é incrível. É incrível é, e eu vou fazer a exposição lá. Eu, eu, eu vou fazer. Sim, mas o tá. é, que é primeiro? Eu vou fazer desexílio, né? Vou elaborar desexílio. É, e a, antes disso, eu vou viajar para, vou fazer uma uma conferência na Universidade de Zurique e vou visitar o espaço cultural em Zurique que vai abrigar a minha exposição. Então, eu vou ficar com a exposição lá e uma exposição aqui e aí depois eu vou pegar as minhas obras todas que têm a ver com sexualidade e gênero sim. vou fazer uma curadoria e vou expor na casa fluida porque o fernando merece é, sim o fernando merece e a gente merece ver essas obras eu vi que algumas bacana. eu vi algumas ali pelo instagram que você, você deve ter coisas eu tenho muita coisa um, maravilhosa muita coisa você vai gostar você vai enquadrar ah eu vou estar tá lá óbvio é, deixa eu só perguntar aqui pro meu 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 querido tô... igual maravilhoso beijo para ele a gente já tem bateria aí para continuar mas porque eu quero terminar mais algumas coisas que eu quero falar dá para ir tem alguém depois de... é, eu eu só quero só preciso saber quantos milhões. Aj... Oi? Eu de quantos mil reais eu tô pagando de extra pra extrapolar <laughs> o horário e deixar Mas, uma... olha, eu, de eu não posso demorar tanto porque eu vou não, encontrar vou... com a Márcia. Tá. Tá, eu tá vou... só para eu, eu, eu ficaria a agora. noite inteira com você, mas quando eu tenho esse compromisso eu com ela. Tudo bem, ficaria... você já é a live mais longa, <laughs> já é a mais história desse canal. Mas a gente precisa falar. Rapidinho, sim. você fez um, um, um. Você tinha um programa na Rádio Globo, né? Ah, sim. Que foi dirigido por Marlene. Marlene Matos. Marlene sim. Matos, então. A gente veio aqui. Eu, tive, eu recebi aqui <laughs> recente o. o... O Leão Lobo Sim E o Leão Lobo fez Rasgo elogios a Marlene né, E tal, parará, parará E descascou em cima de Xuxa uhum. Fale, Fale mal de Xuxa não Seu safado <laughs> Mas é meu amigo O Leão Lobo te amo muito Mas Sim. aí saiu tipo Em 15 jornais Sim Ele apoiando Marlene Me, me, me conta eu Primeiro eu quero saber do prog Desse programa Sim. Que tá disponível no Globo Dá pra assistir Tem uns links Eu não sei se tem uns links Porque o programa Era da Marlene, né Assim Ela tinha um contrato Com a Rádio Globo Era um programa de rádio Chamava-se Amigas Invisíveis Só que eram... de tá disponível Porque eu cliquei hoje pra ah, ficar... quer Disponível? Sim, tá disponível Ah, que ótimo, que assistir. bom O Amigas Invisíveis é uma revista é, né? Uma revista no rádio uhum. Não tínhamos podcast ainda Era uma revista no rádio E a Marlene, de maneira muito inteligente Ela tem umas sacadas incríveis Ela tem inclusive uma cabeça muito à frente é, Do tempo dela, uhum. né Por exemplo, ela sacou a Preta Gil Antes da Preta virar a Preta Gil Uma pena que é isso Como ela é uma visionária nem sempre, sobretudo por uma questão machista, né? Uhum. Do, desse universo do audiovisual, ela não é bem compreendida. Mas enfim, ela teve uma sacada bacana que foi inverter o princípio das panteras, do Charles Angel. No Charles Angel são três mulheres e uma uhum. voz anônima, né? Uhum. Que é a voz do Charles. Sim. O Amigas Invisíveis era uma voz conhecida, que era minha, de, de homem, e três vozes femininas que ninguém sabia quem era, e que uhum. conversava comigo. Então o programa era a minha conversa com elas, um giro de notícias, entrevistas. E, cara, eu amo Marlene Matos. Eu gosto da Xuxa, assim, eu não sou... estive com a Xuxa pessoalmente uma única vez. Quando eu ganhei o Big Brother, ela, ela me convidou, a minha Grazi, para visitá-la no camarim. É, e ela foi muito simpática com a gente. Ela é luminosa, mesmo... Ainda, é. Quando ela entrava no Projac, eu trabalhei na, no Projac é, um, ano e, e meio, e um ano e meio, quase, como repórter do Mais Você. Sim. Então, é... Eu estava no Projac e vi a Xuxa chegar, né? Era impressionante, porque o Projac, que é a central de produção de entretenimento da Globo em Jacarepaguá, reúne todas as estrelas da televisão. Sim. Então, normal, aquele, aquele, aquela constelação toda junta, ninguém chama atenção. Mas a Xuxa, quando chegava, a luz dela era uma é, coisa impressionante. Mas, enfim, eu gosto da Xuxa, mas eu amo a Marlene. Amo. E Marlene era maravilhosa. Assim, ela, ela é dura. Ela não tem condescendência com a burrice, mesmo. Uhum. <laughs> ela não tem. <laughs> Foi exatamente isso que o Leonor falou. <laughs> ela não tem condescendência com a burrice. Então, ela é perfeccionista, tudo tinha que estar perfeito. Ela dava bronca. E aí, ela não tem pudores mesmo. Por exemplo, no intervalo comercial, quando as coisas... Ela falava, como? Como você fez isso? Você tá... De... Eu ia falar o nome da, da pessoa, da, da, voz <laughs> da menina. Como você faz isso? Não pode... Tal. É ela tinha um ela tem essa coisa que as pessoas podem ler como grosseria como uhum. assédio como eu não lia dessa maneira eu lia como uma mulher que queria uma excelência no produto que ela estava colocando porque tinha assinatura dela ela era muito inteligente ela ouvia me ouvia muito então quando eu dizia para ela eu lia o roteiro eu falava Marlene, isso aqui eu não vou falar é... eu, eu, eu tenho uma excelente relação com ela de verdade eu acho ela maravilhosa e acho uma pena é, que o machismo e a homofobia porque hum. no caso de Marlene, reúne contra ela machismo, misoginia, homofobia o e fato... Do... Raci... Racismo. O Sim. fato dela vir do Maranhão. Sim. Dela ser maranhense Mulher é maranhense, no, é. é mulher nordestina, sapatona. Nordestina, sapatona, exato. São muitas questões. Exato. Mas ela é, tirando desse ambiente do trabalho que ela é dura e não tem condescendência, a Marlene é um amor, afetuosa. É. Aliás, ela, ela, conta uma história, ela conta uma história linda sobre... Eu não sei se eu deveria contar essa história aqui, mas eu vou contar. Não, ela, vai, ela vai vir um dia aqui. Mas, inclusive, Marlene, eu tô disponível, tá, amor? Tô desempregado. Se quiser fazer um programa comigo, Marlene, ó, pode gritar comigo, pode dar tapa na minha cara, pode. Se quiser, a gente faz um programa. Não, ela contou uma coisa muito linda que, assim, eu, quando ela me contou, eu falei, nossa, Marlene. É... Porque ela disse que quando era menina, ela morava também numa zona rural, uhum. a avó dela dizia assim. Limpa o poço, tinha um poço no, no fundo da casa delas, né? Você tinha que limpar, o, você tem que limpar um poço. Porque se você limpar o poço, vai aparecer uma sereia de água doce. Que na, no imaginário dela de menina, a sereia de água doce que ela esperava aparecer era uma mulher loira. Ah, é Xuxa. Ai, que lindo. Não é lindo, é lindo isso? Nossa, na verdade, é a vida inteira ela buscou essa sereia de água doce. E ela encontrou. Ela, ela encontrou e ela fez essa ela sereia. Fez essa, ela criou essa sereia. Ela fez essa que sereia. É lindo isso. É lindo, lindo. Ela, quando ela me contou eu falei, nossa, Marlene, você ela tem. onde personificou. Eu falei, né? você tem ideia de que você materializou seu sonho. Marlene, né? Materializou. Ela materializou o sonho. É lindo. <laughs> pois, então, tá disponível, tá? Todos os episódios, que eu que dá bacana. pra clicar, dá pra assistir, maravilhoso. Já tô chegando na reta final. A gente tem que encerrar também, porque senão, enfim, vai me matar. <laughs> e aí eu tinha um monte de. de no, no final a gente sempre fala baixaria, né? Socorro! Eu só quero <laughs> falar pra Lorena, que a Lorena mandou uma mensagem linda. Fui sua aluna há muitos anos. Você é inspiradora. Obrigado, Lorena. Obrigado, Lorena. Há alguma pessoa que foi meu aluno que tá vivo. Olha aqui. <laughs> Tomara que eu tenha feito alguma coisa boa pra você. Você <laughs> tenha se formado, amigo, você tenha, né? Você transa com boy de, de direita? Não, não, de, de jeito, jeito nenhum. De jeito nenhum. Não, não, de jeito nenhum. Não, não venha com Não, não. A não ser que eu não saiba, por exemplo, então, se, eu... É. se eu tiver num Mas você já descobriu depois que ele era de direita? Vai que Não, nunca rolou. Nunca rolou porque a minha vida sexual afetiva ela inclusive ela, ela fica mais ela fica mais ativa, ela se reativa no exílio por causa uh -huh. do anonimato. Sim, né? Como eu era lá, inclusive isso me reabilitou, reabilitou o meu amor próprio porque as pessoas me olhavam e me viam como homem, uhum. né? um homem, né? Como um corpo desejável. Acessível. E, eu... Porque aqui você não era acessível, e, você é... era deputado de Williams. E, e, e as pessoas me destituíam da, da, da sexualidade e queriam ser minhas amigas. né? O Marcelo Médici tem uma coisa maravilhosa na peça dele: Que ele diz o seguinte: nós temos o encosto do Simpuff. Do Simpo. Uh. Ninguém, quer, ninguém quer transar com o simpuf. Todo mundo quer ficar amigo. Então, é. as, nesses lugares aqui não rolava. Mas lá fora as pessoas me viam como um homem. Não sabiam da história, que eu era famoso. Não. Então, isso reabilitou muito minha relação comigo mesmo. E dizer, não, eu sigo sendo um homem Sim. desejável e tal. Então pode ser que lá na Espanha em algum clube de sexo eu tenha transado com um cara de direita, mas eu não sei. Mas sabendo já novo, Mas sabendo nunca, não eu Já mandei embora de casa. <laughs> é, né? Mandei tava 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 já tava pelado, já tava com <laughs> Eu tava com a rola bem aqui já com, na testa. Com pinto duro já. Total. Aí o boy falou assim: "Nossa, mas é difícil arrumar um boy desse grinder, né? Está cheio de petista". Eu falei: "O quê?" Socorro. Socorro, deu. Mandei... <laughs> Ficou putaço, mandei vestir a roupa foi embora. Não, eu não dou conta, não, no trânsito. E não. também porque eu acho. Não sei se você acha, mas eu acho. Que os boys de esquerda são mais bonitos. Eles não são. Eu acho que são mais bonitos e São mais sexys São mais sexys e são mais entregues Não tem pudores Não tem, não tem essa paranoia Não tem homofobia internalizada não, amor, amor, vamos, vamos deixar a, a política um pouquinho de lá A militância um pouquinho uh -huh. de lá São mais gatos, vai Eu a gente acho foi... mais bonitos os homens de esquerda, de verdade Eu fui na, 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 na manifestação Eu fui infiltrado uh -huh. na manifestação dos uh -huh. Sim. Vesti uma roupa e tudo Eu, fui eu acompanhei Eu, eu acompanhei, fiz uma live lá sim. quase morro Porque me pegaram, saí correndo no meio da rua Foi louco <laughs> Eu devia ser uma pessoa famosa só por isso <laughs> E só era boy estranho. Ah, eles são estranhos. O gel horroroso, o gel no no cabelo, polo, um negócio da é. Daí eu e o João fomos para uma, né, da, da, do, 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 do Lula, do pessoal do pessoal que tava lá na época da eleição. Só era boy gatinho, Sim. assim, os redinha assim, Sim. sabe? Sim, cabelo O o, gacheado, gachado, da o negócio baba. Só era boy são gatinho. São muito mais gatos, Nossa. eu acho. Aí que... eu tenho um vídeo no meu canal <laughs> chamado Batalha de Gatos <laughs> que é boy de esquerda versus boy de direita. E nesse vídeo. Aham. Uh -huh. Eu, gente, porque o Pavinato ele se, a... gente, você é Pavinato, quem é esse? o, o do, da Jovem Pan, a bicha lá da Jovem Pan, não sei quem é não essa pessoa. Você não sabe quem é o um Pavinato? Não sei, não sei quem é. Foi demitido agora da Jovem Pan. Não tá, ficou. ficou Querido, a vida é muito curta é. pra ver Jovem Pan. Eu não tenho condições. Então eu não sei quem é ninguém trabalha lá. É uma bicha de lá. direita da Jovem Pan, De extrema direita, Pavinato. Não sabia, não sabia, não conhecia. Aí ele ficou putaço porque colocou ele na batalha de gatos e ele perdeu. A bicha você. Nem porque você era de direita, porque ah. ele usa agora gola polo e sapato moca assim. É, não, uma não, coisa não, estranhíssima. Não dá, não dá. Ainda bem que eu nem sei quem é. <laughs> não, de bicha de direita já basta Eduardo Leite e a Fernando Feriado. Então. E, pelo meu, amor de Deus. A, a, a Feriado ficou putaça comigo também, também que, eu, é? que eu É, porque quando ele deu que ele era bi, ah. e aí eu, pá, fiz um vídeo lá, ele ficou muito, <laughs> mas ficou muito puto Ele é bi, dele. é? É isso? Não, ele deu um beijo numa menina e, e ele que achou bi? que era bi. Mas você hum. é sabe que ele disse que ele não transa em nome de Deus, né? Ah, é mesmo? É, ele hum. falou que ele faz o celibato porque Deus não admite o sexo gay. Então tá. Ele pratica o... Então tá. Então Mola. tá. Mola. <risos> <risos> Bom, então ele falou, tá. ele falou que ele pratica o celibato e, oh. e é isso. Pobrezinho. Cagamos, porque a ah, gente tadinha. não pratica celibato. Que barra. Que barra. <laughs> que barra. Ah, <laughs> tá, tadinha. Que barra. Mas também, <laughs> né? Que dificuldade. Eu não acho feio, não. Eu acho até bonitinho. Mas... O feriado? É, eu não acho Pelo feio. Pelo amor não. de Jesus. Tu acha feio quando vez? Eu acho medonho. Tu acha? Acho. Eu acho medonho o Cataguiri. Esse eu não tenho nem classificação pra dizer. Porque a Bira veio aqui, senhorita sim, Bira veio aqui, sim. falou que queria chupar o Cataguiri hum. pra tirar o direitismo dele através do sêmen. Gente, que constrangimento, socorro! Isso foi. Deu 4 milhões de views, a declaração dela. Foi parar no portal do MBL, eles reagiram a esse vídeo. Meu Deus do céu. De ela falou que ela tinha um tesão maluco, que ela via ele lá na. Qual é aquela faculdade lá que ela Uma fez fêncil. com ele? Não, ela fez com ele um. sei hum. lá. Ciências Políticas, não sei do quê. E que o sonho dela era fazer isso, porque ela tinha um tesão nele, mas ela queria tirar o direitismo dele através assim, do... Ah, você vai no máximo. É... Ai, eu ia falar uma coisa horrível agora pra falar. Olha, a gente não pode reclamar de gosto. Tem gente que tem mau gosto. É. E a gente tem que respeitar. Mas, a... Bira, eu te amo, tá, amor? Você é um fenômeno. Eu te amo muito, mas. Eu, eu, eu mandei fazer isso aqui pra você. Tem meu Oi, nome. Meu mandei fazer querido. pra você com o meu nome, né? É muito ridículo, né? Pá! É um, um, leque que, um leque que brilha Obrigado. no escuro. Tem um... Posso abrir já? Pode, pode abrir. Eu sou muito ruim de usar leque. Eu sou, eu, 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 tem umas coisas. Não, você fala com a Suzy que a Suzy te ensina a dar é. a pau. Cara, tem umas coisas... Mesmo morando na Espanha, eu não... Eu tenho então. Uma... Aí, fazer isso, né? <risos> <Aí>. <risos> obrigado, Márcio. Obrigado. Cara, aí. nós tivemos milhares de... Milhares. Nós ficamos com mil pessoas o tempo inteiro. Devem ter passado pelo menos umas 3 mil, sei lá, pessoas ou mais. Bacana. Passou de 3, 4... Quanto? 3.500 pessoas Uau, passaram por essa live. Que num feriado e graças à sua luz à sua presença obrigado meu querido e eu já e... queria esse encontro há muito tempo eu também eu queria muito mais do que você imagina mas eu, eu preciso te dizer algo para muito além de energia para muito além de luz e inteligência existe uma coisa chamada esperança que eu nunca perdi no dia que bolsonaro foi eleito eu estava sozinho uhum. em casa morava na Caneca, num kitnet eu estava sozinho em casa e neste dia, nesta noite que saiu o resultado, pai, começaram os fogos. Alguma coisa passou pela minha cabeça que aquilo era tiro. E eu entrei em desespero, tive uma crise de pânico. Na hora que deu o resultado, Bolsonaro eleito, tive uma Sim. crise de pânico porque começaram os fogos. Sim. E eu liguei para minha irmã, Marcele, falei hum. e, aos prantos chorando. Eu, eu lembro muito bem das palavras. Ela disse hum. assim: "Mano, vai passar." São quatro anos. Sim. Fica seguro aí. Porque eu não tenho família, não tenho ninguém aqui. Sim. Tô sozinho. Hoje eu tenho família, que é o João, que é a minha família, é o amor da minha vida. Mas naquele dia eu não tinha ninguém, tava só. E acompanhar você ajudou na manutenção dessa esperança. Que bacana, meu Especialmente amigo. Especialmente pelo fato de você permanecer vivo. Obrigado. Porque eu achava que aqueles fogos poderiam ser tiros e invadir minha janela. Na minha cabeça, se assim. eu sou viado, vão acertar a janela do viado. Sim. Pá, morri. Na, na meia da frei caneca. Sim. Sei lá, é uma bomba. Sim. E aí, eu sempre pensava: o Jean está vivo. Jean está vivo, falando, está ativo e trabalhando. Eu vou permanecer fazendo isso, de alguma forma. Que maravilha, porque foi exatamente. ó... Eu eu estava na casa de Sandra e Romário, que são dois amigos meus, Sandra Crespo. Quando saiu a notícia, eu não pude descer, porque a Copacabana foi tomada de Bolsonaro, então eu tive que ficar na casa dela. Eu morava a uma quadra, mas eu tive que ficar na casa dela. Eu tive esse sentimento horrível que todos você teve, todos nós tivemos, mas é, aí me veio muito mais a, a, o fortalecimento da decisão de que eu precisava estrategicamente recuar para seguir vivo, porque a minha vida iria representar para muita gente no Brasil essa esperança, né? E mais que esperança, você, eu digo, você não é só esperançado, assim como eu, eu não sou só esperançado, porque a esperança ela representa só a espera por dias melhores. A gente é ativista. A gente age por dias melhores. Não basta ter esperança. Basta ser ativista. O seu canal e ativismo. Obrigado. Obrigado. Parabéns poder. e vida longa. Muito obrigado. Vida alô longa. Marlene, alô Marlene. Oi, Marlene, vem aqui te fazer um... <laughs> Se você vier aqui, Marlene, já salvou meu meu mês, tá? <laughs> ah. Muito obrigado pelas milhares de pessoas que passaram aqui nessa live em pleno feriado, numa tarde vocês poderiam estar bebendo, poderia, poder estar transando, poderiam, mas vocês vieram aqui ver essa live, assistir essa live maravilhosa com esse homem incrível que trouxe luz e energia, trouxe esperança para todos nós. E eu quero dizer para vocês que aqui debaixo no descritivo está o link para comprar o livro do John Willis, que ah, é maravilhoso. Maravilha. É, que sim, bom, bem que aqui debaixo. Ah, falou do livro. <laughs> Tá aqui, amor. Você clica, aí você compra aqui, Bacana. tá? E aí você vai ler, você vai deixar comentários e resenhas, tudo que você quiser, marcando o Jean. Muito obrigado por todo mundo que passou hoje aqui. E eu quero... Ah, também tem uma coisa rápida para dizer. Eu tenho um canal de cortes, tá? Aqui no descritivo. Corre lá, e porque é só lá o, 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 o suco da polêmica. Tá? Aqui é militância e lá eu descanso. Lá eu viro uma safada. Um grande beijo pra beijo, toda gente. a maricona. Tchau. Beijo, gente.